Good morning, Europe. Good night, good evening, Australia. Acertei? Sim, acertou. Acertou, tá bem boa. Acertei. Tá bem. São 11 da manhã em Lisboa, meio-dia em Lippstadt e... Não sabe? Ah, não fez o trabalho, não fez o dever de casa, é isso? Você quer que eu faça cálculos complexos às 5 da manhã? São 10h20 da noite em Melbourne, na Austrália. E está começando o Eurobafos número 37, o seu podcast em português sobre Eurovisão. Plim! Eu sou o Cairo e falo da região de Lisboa, em Portugal. Eu sou o Fábio, estou na Alemanha, na cidade de Lippstadt. E eu sou Daniel Peck e eu falo de Melbourne, Austrália. Já comentei. A gente está se repetindo, né? Como sempre. Não tem problema. Não tem problema. Eu estou aqui com o meu chazinho. Com meu chazinho de gengibre. Não vamos esquecer que eu sou a pessoa que acorda mais cedo aquelas nesse podcast. Slurp. Oh, temos pena. Pro podcast, né? Porque quando é pra assistir NF é o contrário, né? Eu, coitado, aqui. É, então, aí nós temos a... assistindo NF, seis a da acordando às 6 da manhã pra assistir Supernova, gente. Olha. Ninguém me dá. Quer dizer, Supernova ainda vai. Isso é a vida. Na verdade, foi porque eu tava com jet lag e eu ia acordar cedo. Eu tava acordado às 5 de qualquer jeito, então. Mas a gente pula essa parte. Deus, Supernova ainda dá. Agora... E pra ver o Eurovision também, né? Também. É, o Eurovision até pior, que começa às 5 pra nós. Pois. É isso aí. Fãs australianos, então, merecem mesmo o convite que receberam, porque guerreiros. Yeah. E merecemos a renovação. Então já vamos começar aí. Foi confirmada a renovação? Não, nada confirmado ainda. Eu saiba. Ah! Eu achando que ela ia trazer aqui quentinha. Não, que merece, mas ainda assim, merecemos que seja renovado. É isso que eu tô dizendo. Né? Ah, com certeza. Espero. Eu substituía aí um terço da Eurovisão com 10 Austrálias. Tipo, não, sem problema. Não, tá dito. Dá pra tirar aí uns países, por exemplo, deixar a Austrália, Cazaquistão, né? Olha... Pode chegar ao Cazaquistão e sair, sei lá... Belarus. Belarus já saiu, né? Mas para mim podia ser... Ah, então pronto. Então tem a vaga aí aberta. Podia ser várias regiões. Podia ser Western Australia, podia ser New South Wales. Podia... O país todo dividido, assim. E depois já é um 10. Também está bom. Eu concordo. Ou seja, o Australian Song Contest. Está bom, está ótimo. Acho que sim. Isto da Europa já deu tudo que tinha a dar. É, mas enfim, hoje o nosso primeiro ponto da pauta é justamente novidades da própria Eurovisão. Nós tivemos aí muitos anúncios desde o nosso último episódio. Uhum. É, Fábio, comente o mais específico que é a identidade visual, né? Desse ano. Identidade visual que foi desenvolvida por uma agência britânica e uma agência ucraniana. Temos slogan. O moto oficial deste ano, que é como noutros anos é um bocado banal, mas somos United by Music, unidos pela música, e as cores, muito ciano, magenta e amarelo, não é? São um bocado inspiradas pelas cores, tanto da bandeira ucraniana como da bandeira britânica, unidas num bater de coração que cria ondas de som, né? Ondas sonoras, que para mim funciona, para outras pessoas parecerá um bocado básico, mas pessoalmente, como gosto de coisas um bocadinho mais. Assim, geométricas, cores fortes e tal, um bocadinho não é Rotterdam 2020 e 2021, mas para mim funciona. E além disso também com uma tipografia tirada diretamente dos placares das ruas de Liverpool, porque afinal de contas é lá que estamos, o que é um detalhe que acho que também funciona bastante bem. Portanto, temos identidade visual, que pronto, algumas pessoas se queixam que para elas será demasiado desinspirada, não no caso. Temos também apresentações, temos apresentadores, convidados, temos confirmações para os programas e para a passadeira não vermelha, mas portuguesa. Portanto, no evento principal, vamos ter ao longo das 3 noites, vamos ter a Alicia
Dixon, que é um bocadinho assim random, mas tudo bem. Vamos ter a atriz Hannah Waddington, que alguns conhecerão de programas como Game of Thrones, ou Ted Lasso, ou Sex Education. Vamos ter também a cantora ucraniana Yulia Zanina. E na grande final, os pozinhos de Graham Norton, que vai continuar a comentar o programa. Portanto, vai estar um bocadinho no palco e um bocadinho na cabine do comentador, mas só mesmo na grande final. As senhoras vão estar em todos os três programas, também incluindo as séries. Eu não sabia que o Graham só saía na final. Ele não sai por causa... É que eu acho... não, é que eu acho... Eu acho que seria... um bocado pesado ele fazer esse esquema nas três noites. Gente, mas por que fazer os dois? Manda, por que não manda o Rylan lá fazer o comentário e manda o Graham fazer o host, gente? Nossa, o Rylan, se o Rylan fosse o comentador e o Graham fosse só o apresentador, seria assim, um upgrade. Sim. ou o contrário, sinceramente, porque o Rylan e a outra mocinha lá, belíssima, que apresentaram... AJ Odudu, yeah. O draw. Eu sinceramente, preferia que fosse Rylan e a gata no lugar do Graham e da Hannah como apresentadores. E assim, eu amo a Lesha Dixon, eu já vi outros programas especiais que ela apresenta e tal... Porque ela é cantora e apresentadora, né? Ela faz as duas coisas. É, mas, já vou trazer aqui a grande, que não é polêmica, né? É, mas a grande opinião que está no vídeo, está no Instagram, está no Twitter, que é, deveriam ser dois ucranianos e dois britânicos, e não, três britânicos e um ucraniano. Mas isso, pelo que eu li, foi acordado com a broadcaster ucraniana. Sim. Não interessa. Mas, gente, então, assim, sinceramente, mas não interessa. Daqui a pouco eles não tinham dinheiro para mandar a gente. Não se então, sabe. É assim, tá de acordo, e não só tá de acordo, como entre as duas partes, com uma pessoa que toda a gente andava a dizer que tinha que apresentar Eurovisão este ano, mesmo sem falar uma pigueira em inglês, o Timur, está presente, mas na brasileira portuguesa, portanto, se concordaram. E sabemos bem como é que a emissora ucraniana tem um temperamento difícil, porque é uma emissora conhecida por queimar-se para organizar uma Eurovisão numa cidade em plena guerra, conhecida por processar os seus próprios concorrentes na final nacional sem fazer investigação sobre se o final podiam ser desqualificados ou não antes do evento, não é? Humilhações ao vivo, a organização de Kiev 2017, que foi o que foi, quase não tinham os programas, tipo, essa emissora. Se eles concordam, eu não me oponho. Deixem estar. Sabe, então, mas é assim. Ok, tá. A PBC tá de acordo. Ok, essa parte ok. Mas, querendo ou não, fica ali uma simbologia um pouquinho torta da coisa toda. Ter só uma apresentadora ucraniana. Por outro lado, eu acho que o argumento de que eles talvez não tivessem dinheiro para mandar uma segunda pessoa, né, uma outra pessoa, eu posso contra-argumentar que eles poderiam sim, muito bem, achar uma pessoa ucraniana no Reino Unido para fazer esse trabalho. Mas um currículo para virar host do Eurovision, não é assim tão simples. Ok, isso aí eu entendo que a dificuldade aumenta. Ah, eu lembro que a Lisa Michel estava querendo que a Mila Kunis fosse, mas... Gente, a Mila Kunis deve ser caríssima. Não, não, aí, se o argumento é falta de dinheiro, a Mila Kunis tá totalmente fora de cogitação. Gente, deixa eu só interromper com motivos técnicos. A voz do Fábio, pra mim, parece de qualidade baixa. Não sei se pra ti também tá, Caio. Às vezes ela tá um pouco baixa de volume, não de qualidade. Ok. Então deve ser só pra mim. Não sei o que fazer. Tá, depois você edita essa parte, Cis. Ou não. como é que é o... É, que é gravado, mas é ao vivo. Ah, como é que é o negócio que fazem os programas, tipo o RuPaul fazem um... Ah, esqueci o nome. Ah, esqueci, gente. Mas o negócio que...
que colocam todas as partes que foram editadas e colocam no programa extra. Untucked, disse essa coisa aí. Esses termos. Esse troço. Enfim. É isso. Não teremos Mila Kunis. Essa é a conclusão. Mila Kunis ela é de origem ucraniana. Ela é ucraniana, se não me engano. Ela é ucraniana. Se não me engano. Mas eu tenho um outro. Vocês. Ai, gente. Já que tá. Eu acho que tinha que chamar a Jamala aqui. Ai, gente. A cara do Fábio quando eu falei isso. É assim. 1944 foi a minha canção preferida em 2016. Eu fiquei super contente que tivesse ganho. Claramente. Achei que foi um bom passo para o concurso. Jamala caminhou para que Salvador pudesse colar em termos de canções não-bops com lugar para vencer o programa, não é? Mas depois da escandaleira que ela, com a dita da emissora ucraniana, andou a fazer como jurada, humilhando a Maru há uns anos, eu sinceramente não tenho pachorra. Não tenho. Não tenho, minha amiga. Mas tem uma outra notícia do ESC que me deixou bem feliz, que a gente pode comentar também. Eu, pelo menos, me deixo feliz. Que é os ensaios vão ser todos fechados a partir de agora. A imprensa não vai ter acesso aos ensaios. Aleluia! E assim, acho que já vi comentários de que iam fazer isso depois do ano passado, porque no ano passado já fecharam os primeiros ensaios, né? E ainda assim não adiantou, ainda assim não teve, tipo, a mesma coisa de sempre, de pessoas comentando. Gente, eu fico muito puto, tipo, porque para os artistas deve ser horrível, assim, passar por isso. Você está ensaiando, você está literalmente ensaiando. É. E você tem gente cagando na sua cabeça por causa da sua performance no seu ensaio. No seu ensaio, sabe? As pessoas não têm noção, não. E então, agora não vai ter, né? Pois é, não vai ter acesso mais. E Então, só para deixar explícita a situação. Eles vão fechar para a imprensa, sim, ou para os credenciados, sim, né? Ou seja, vai ser só mesmo o júri que vai ver? Não, os dress rehearsals. Não estou falando de dress rehearsal. Eu estou falando dos ensaios das semanas anteriores aqui. Ok, tá bem. Eu achei que a jury dress rehearsals também seria. Não. Aí, não. Não, até onde eu saiba, as rehearsals, inclusive, vão continuar sendo abertos ao público também. Sim. Ah, é, tem. É verdade. São espetáculos que vendem tudo. É. Então, sim. É. É verdade. Ok. Mas pronto, mas aí também já é valendo, né? Sim. Porque o jury tá lá. Então, você lembra, Cis, que tem sempre o primeiro e o segundo ensaio. No ano passado, o primeiro ensaio era fechado, a gente só viu os TikTok. Era fechado. E o segundo ensaio foi aberto. Uhum. E aí começaram a aparecer os comentários. Então esse ano, o primeiro e o segundo vão ser fechados. É isso. Ou seja, esse ano todo mundo só vai ver as imagens dos ensaios que a própria BU. Isso, ainda vão haver, tipo, snippets. Ótimo. Oficiais, né, dos ensaios pela EBU. Mas esse vai ser o acesso que a gente vai ter. E tem que ser assim mesmo. Eu acho. Tem que ser assim mesmo. É, eu acho ótimo. Tá na hora de, tipo, mostrar respeito aos artistas. Chega. Sim. Chega. É que não basta. É, sinceramente, os artistas estão lá durante 15 dias. Eles atuam a mesma canção 30 vezes, só em termos de ensaios. Afinar, as coisas correm mal, há imprevistos. Coronel Yakov, no ano passado, quase chegou ao espetáculo sem ter um ensaio completo, não é? Que a Rai tinha sempre problemas de som lá a acontecer, foi eletrocutado uma vez ou coisa, quer dizer, enfim, e depois ter pessoas cá fora, com uma butres a ver tudo o que se passa, com pessoas do calibre de Suzanne Adams, não é? Que não sabem sequer que raio está a acontecer, e essa gente a comentar, sinceramente, não. Em qualquer outro evento internacional competitivo, desporto, por exemplo, não vais, podes ver os ensaios, não estás assim a ver, epá, o gajo hoje não marcou o gol. Passa o horrível, não é? Não.
Não se imagina uma coisa dessas, não sei, depressão é mais nenhum evento. Neurobizar que querem esse tipo de coisa. Epá, vão arranjar uma vida. Vão arranjar uma vida. Pronto, tá bom. Agora tem que. A dita da imprensa que nós achamos que temos entre os fãs vai ter que arranjar assunto. Ou. Pronto. Pois. Que não temos imprensa. Assuntos. É, agora é. Assim. O que ainda há a saber, né, dessa... Porque eles vão ter que se virar, né, vão ter que se desenrascar nessa semana anterior em que eles basicamente só faziam isso, né, só falavam dos ensaios. Eu espero que eles arranjem assunto de uma maneira não tóxica, mas também eu sei que eu tô esperando sim, demais. Sim, vai ver isso. O que eu acho que vai acontecer, talvez, é que vão menos gente mesmo. Que bom. Talvez. Eu não sei se ainda vão ter as entrevistas, eu imagino que ainda vão ter, então eles teriam motivo para ir nas semanas anteriores. As entrevistas talvez, pois, realmente tem isso. Mas o triste é que a questão das atitudes tóxicas vão continuar existindo só pelas prepares. Então sim. Isso não vai deixar de existir. Mas pelo menos... Sim, mas pelo sim. Menos nas semanas da Eurovisão, pelo menos os artistas vão ter um pouquinho de paz. Até as entrevistas depois dos ensaios eu acho um bocado questionáveis, porque assim como assim nós notávamos diferenças de interesse, sempre houve, há alguns anos pelo menos, houve artistas que raramente tinham imprensa e outros tinham a imprensa toda, os favoritos, não é? Depois as perguntas são sempre a mesma coisa insana, não é? Não tem ponto para onde se pegue. Ninguém tem interesse, ou poucas pessoas têm interesse em saber a perspectiva do artista, não é sempre aquela coisa tonta do acha que vai ganhar, porque é que fez isso, não é? Questionar decisões artísticas e coisas que não têm nada a ver. Não precisamos, não é? Nem os artistas precisam. Bom, mas eu deixo aqui uma aposta negativa, que eu juro que eu tô à espera de que vai ter pessoas, gente, que vão pensar, ah, não tenho acesso aos ensaios, e vão fazer lives de 1 hora, 2 horas, 3 horas, pra comentar snippets de 20 segundos. Ah, vão. Eu juro que vai ter gente fazendo isso. Vão, e vai haver gente a ver, porque as pessoas não têm cabeça, são todos estúpidos. E aí eles vão fazer frame a frame o vídeo da EBU, e pra cada frame eles vão dedicar 20 minutos. Tenho certeza que... Não, mas ele vai ser tão ridículo que, tipo... Então, mas aí é que tá. Eu tô a dizer isso, mas eu realmente quero que isso aconteça justamente pra que fique claro o quão ridículo. Entende? Eu quero que eles façam isso. Eu quero que eles façam isso. E depois, looking back, não só ao que eles fizeram, mas também a reação das pessoas, dos fãs. E olhem e pensem... acho melhor a gente não fazer isso mais, né? Gostaria muito que isso acontecesse. Então, não sei, eu acho que se quiserem, ainda vão achar lindo. Esse é o problema, Cis. Porque se você tem a falta de noção de fazer esse vídeo, você não, por que você acha que vai ter a noção de refletir sobre? Legal. Enfim. E além disso, voltando a lembrar uma figura chamada Suzanne Adams, quem acha que é boa ideia colocar essa criatura 3 horas a comentar pessoas que ela nunca viu na vida, ela não sabe o nome dos artistas, não sabe os países, não é? O que é isso de Chipre? O que é isso de Macedónia do Norte? Quem acha que é boa ideia colocar essa pessoa no meio de comunicação social durante 3 horas todos os dias, durante uma semana, realmente não tem mais. Não tem mais nada, não é? Portanto, acho otimista. O problema é que as pessoas não têm a mesma noção e não aprendem, e pronto. E, portanto, eu desisto da fandom, basicamente. Eu não espero grande coisa destas criaturas que acompanham os programas. Porque não, são, é tudo horrível. Tudo horrível. Bom, o que eu vou dizer... Eu vou dizer uma coisa aqui que pode até soar cruel. Mas, EBU... Vocês quiseram tratar fanmídia como jornalistas profissionais, tiveram que tomar medidas.
Ah, é isso. Se não tivessem feito isso, não tinham que fechar os ensaios. No ano passado, aquela polêmica toda que houve, no ano passado ou no outro, já não sei quando é que começou. No ano passado começaram a limitar as licenças, acho eu, não foi? Sim. 2021 foi a grande certo. Abertura de pernas, assim, uh-huh, né? É. Da coisa. Sim. Aí não correu bem. Aí, 2022, eles fizeram a grande limitação de credenciamento, né? Uh-huh. Mas é isso, é consequência do 2021, do tipo, família, vamos colocar vocês no mesmo patamar de jornalistas, bora. É que não é uma questão de elitismo. Aí olharam e falaram, ups. É que não é uma questão de elitismo, tipo, há pessoas que se queixam, não. Se não fossem os fãs, ouvem, os fãs abrem, fazem 30 por uma linha todos os anos e ninguém quer saber, ninguém no mundo lá fora quer saber o que o William Lee Adams ou a criatura do ESC United ou o Voir, ninguém quer saber no mundo real o que é que essa gente está a fazer. Portanto, é diferente do que eles fazem. Não é uma questão de elitismo limitar as licenças. É triste para quem leva a coisa a sério, mas no fundo, qual é a qualidade do serviço que acham que estão a prestar? Nula. Portanto, não tem como dar acesso. Objetivamente, não tem como dar acesso. Não. Gente, para mim a questão é clara, tipo, os artistas em primeiro lugar, ponto. Lugar. É isso, é isso. Já não deu certo, tá, tipo, gente, e tipo, é a saúde mental dos artistas, não é qualquer coisinha, é uma coisa séria, sabe? Tipo, pode literalmente afetar as performances dos artistas no show em si, sabe? Uhum. Então, até para nós que assistimos, sabe, e prefiro que os artistas estejam bem, estejam preparados, estejam confiantes, estejam tranquilos, porque eu quero ver um show bom. É isso que a gente quer, no fim das contas. É como se fossem atletas de nova competição, tipo, deixem de estar, né? Tipo, às vezes tem gente que chega e já torce porque as coisas deem errado. Enfim, gente, não. Bom, tem mais notícia do Eurovision, gente? Ou podemos passar para as músicas? Talvez, mas eu só queria lembrar uma frase que deu muito a falar na altura, do Hobby Star, o cantor que apresentou Israel em 2016, acho eu, que dizia, vocês, os fãs, não são fãs de porra nenhuma, tudo o que vocês querem fazer é fazer rankings o ano todo e falar mal das pessoas, e é verdade, ele tem um temperamento assim, um bocado fora, mas é verdade, não são fãs de realmente porra nenhuma. Notícias, além disto, acho que não, podes faltar as canções, quem diz? Mas é isso então, gente. Pelo menos temos aí mudanças positivas na estrutura do concurso. A ver qual vai ser o impacto, né, na tal da fan-mídia. Uhum. Eu sinceramente espero que o foco nas entrevistas seja o resultado, porque querendo ou não, as entrevistas acabam sendo, primeiro, para mim, muito mais interessantes do que pessoas comentando ensaios sem a gente poder ver nada. Tipo aquelas lives que WeBlogs e etc. fazem, que é a cara deles assistindo uma coisa que nós não estamos vendo. Aquilo para mim é... Não, é demais. É demais para mim. Então eu prefiro entrevistas. Uhum. Porque também a gente... Os artistas têm chance de comentar o que fizeram, ou de dar algum spoiler ou o que seja. Então, assim, a coisa fica um pouquinho mais saudável e interessante pra mim se eles focarem nas entrevistas. E algo me diz que, com esse fechamento dos ensaios, talvez realmente a própria EBU se organize pros artistas terem mais tempo de falar, né? Com a imprensa, com a família, o que seja. Mas tem outra coisa também que eu gostaria de dizer sobre a questão dos ensaios fechados, que é, eu acho que isso vai ter um impacto, eu não sei se ele vai poder ser medido, porque eu acho que vai ser muito mais subjetivo, mas vai ter um impacto positivo em discrepâncias de hype nas votações das semifinais, já que esse ano teremos semifinais 100% televoto. Porque
muitas opiniões de muita gente eram guiadas, eu não tô dizendo influenciadas, eu tô dizendo guiadas mesmo, pelo que esse povo de weblogs e afins falava. As pessoas realmente se pautavam naquilo. Então, assim, elas assistiam as lives, absorviam tudo aquilo que era dito por Suzanne Adams e congêneres. E aí, quando chegava para assistir a própria semifinal, ah, é isso mesmo que eles falaram. Ah, mas eu não, vocês lembra que é uma minoria que vota. Não vai, não acho que vai ter tanto. Eu acho que se é para ter algum tipo de influência, eu diria que seria nos júris, que não teremos mais. Exatamente, exatamente, concordo. Uma coisa que eu acho que a EBU deveria aprender ou acrescentar à sua visão a médio e longo prazo é do tipo: se eu estou sempre a comparar com eventos tipo desportivos, porque a escala é a mesma, não é? Se num Jogos Olímpicos existe uma emissora oficial, por que é que a EBU não se dedicou ainda, já que está a acrescentar pessoas às suas redes sociais, a criar conteúdo de qualidade que tiver? Porque é que não existe uma espécie de emissora de bastidores oficial durante as semanas da Eurovisão, com malta de vários países, tão diversa quanto possível, contratada pela EBU? Estavam de volta a Niki primeiro, mas com conteúdos oficiais, com o tipo de coisa que a imprensa de fãs poderia estar a fazer, mas não faz. Entrevistas com alguma profundidade, um catch-up do dia, esse tipo de coisas, não é? Poderia ser uma ideia. Então, como fizeram em Eu Roterdã? tenho palpite, dinheiro. Eventos esportivos têm muito mais dinheiro por conta de patrocínio do que. Isso é verdade, mas tipo, já que estão a fazer conteúdos para o YouTube, que é exatamente isso, não é? Não? Então, aí qual é o problema? As broadcasters neerlandesas nos acostumaram mal, Muito porque mal. o trabalho nesse no trabalho que eles fizeram nesse sentido em 2021 foi um trabalho assim, é isso que nós queremos todo ano, né? Pode não ser sempre a Nikki e a outra querida maravilhosa repórter que fazia aqueles vídeos incríveis, diários, gente, diários, vídeos diários. Pode não ser exatamente elas duas, mas tipo, pessoas como elas, mas em cada país anfitrião, mas fazendo o mesmo estilo de conteúdo. Com pequenas adaptações, locais, culturais, a gente entende, não precisa ser um copy-paste. Mas eu acho que tomar aquilo como uma base, né, do modelo de conteúdo, para mim é perfeito. Por quê? Porque eu 100%, isso nós comentamos na altura, 100% preferi ver entrevistas da Nikki DeJager. E os vídeos diários da gatinha maravilhosa que fala 5 mil línguas, do que fanmídias. Nossa, 100%, 100%. Aqueles vídeos de bastidores de Rotterdam foram muito maravilhosos, porque eles falaram com pessoas de todas as áreas envolvidas no evento. Nós vimos caras que não fazíamos ideia que existiam e que têm um papel super importante no evento. Explicaram detalhes técnicos, detalhes curiosos, coisas engraçadas. No meio, ela ainda entrevistava artistas, porque acompanhava ensaio, acompanhava a prova de roupa, acompanhava teste de som e tal. E aquilo para mim foi, tipo, maravilhoso. Aquilo pra mim foi, tipo, perfeito. Perfeito, perfeito, de verdade. E assim, se não tem dinheiro para fazer isso, façam como a RTP fez, que depois da Eurovisão, fez um especial de 2 noites contando os bastidores. É que Isso também me deixa muito feliz. as emissoras já têm pessoas a trabalhar para elas e provavelmente terão pessoas que lidam com ou redes sociais ou com públicos mais jovens, se isso for uma exigência, sei lá, não interessa de Exato. todos. Então já estão a pagar pessoas, não é? Portanto, se isso fizesse parte do caderno de encargos, ok, vocês estão organizados, então aloquem estas pessoas para fazer este tipo de coisa. Seria engraçado. Em Portugal, em Lisboa 2018, tivemos uma coisa mais ou menos parecida, mas para o consumo completamente interno, foi só em português, em que a Joana, a saudosa Joana, fazia todos os dias um apanhado para o YouTube, juntamente com o. Qual é o nome dele? João Maria Pego? Rui Maria Pego, que não. Estavam todos os dias no YouTube a fazer um apanhado, com algumas imagens extra, mas era o consumo interno, portanto ninguém entrou, não é? Já existem as pessoas, não é?
Alô, quem? Em termos de orçamento, acho que o facto de terem pessoas da estação não faria um rombo nos orçamentos de ninguém, não sei. Mas é uma forma de colocar, fazer um exemplo, estabelecer um exemplo, oferecer o conteúdo que é essencial e respeitar os artistas e conduzir a conversa em torno do evento, não é? Em vez de deixar isto a mercê, né? Era uma ideia. Sim, não, e eu concordo com essa questão de uma estrutura de pessoal já existente. E, no caso específico desse ano, nós estamos falando da BBC, que de facto já tem uma linha de produção de conteúdo digital, exclusivo digital, há muitos anos. Mas assim, muitos anos mesmo. Tanto que tem apresentadores mais jovens e pessoal de produção que só faz digital, que realmente não aparece no, na BBC linear, assim, na programação de fim de ano, né? Que aparece em todo o elenco da casa, essas coisas todas. Mas assim, igual o Riyad, que é aquele apresentador... iraniano-britânico, que fez todo um conteúdo digital na BBC Three na época dos 50 anos da descriminalização da homossexualidade no Reino Unido. Gay Britannia, acho eu. Que foi assim... Falem o que for da BBC, mas a BBC foi a primeira e única emissora do planeta que fez um ano inteiro de programação dedicada a história LGBT do Reino Unido. Oh, bem, assim. E foram, assim, horas e horas de programação na TV e no rádio. Aquilo ali, eu... Aquilo ali, eles realmente acertaram. E esse menino, ele veio realmente do YouTube. Sabe? Ele veio do YouTube e acabou indo parar na BBC Linear em alguns documentários. Mas, assim, ele só trabalhava na BBC Three Digital durante anos. Ou seja, a BBC tem esse equipamento, essa estrutura. Não custa nada pegar uma equipa dessa estrutura e falar, ah, nós temos Eurovision, é um evento. Vamos dedicar um mês essas pessoas a falar sobre isso? Não. Elas já estão sendo pagas, elas já são contratadas. Não há dinheiro extra envolvido. Mas eu imagino que devam estar preparando algo do tipo... Nós estamos falando sem saber, mas nós esperamos que sim. Mas assim, a questão da BBC é que eles já têm essa estrutura. Se eles não fizerem isso, vai ser um bocado vergonhoso, na minha opinião. Esta conversa começa porque, na minha opinião, isto ia ser algo fixo no programa. Tipo, quando a organização começa, uma das condições deve ser, ok, nós precisamos de conteúdos que acompanhem o programa durante a organização, além dos três ao vivo. Vocês já têm meios, distribuam-nos, não é? Porque realmente há um vazio que as emissoras costumam deixar, não todas, mas costumam, a maioria, que depois é preenchido por este tipo de coisas. E a vantagem é que, realmente, quando a emissora organizadora, de facto, está a fazer conteúdos, há mais pessoas a ver. Não é só um miúdo no YouTube, do Willy Blogs, que se põe a fazer Yes Queen durante 30 minutos, que realmente não é. É alguém da BBC, ou da Avatars, ou da Rai, ou o que seja, que as pessoas conhecem e que está a fazer um programa extra, que podem, inclusive, reaproveitar. Portanto, cortam em custos na emissão normal, se quiserem transmitir aquilo em linear. Portanto, tem toda uma série de vantagens, não é? Poderia ser uma coisa permanente, não é? Pois é, se existem restrições quanto à infraestrutura física, tipo, coisas que a EBU exige, poderia haver... exigências nesse sentido também, não é? Eu gosto disso. Isso tá no Rider, né? No Rider da EBU pro país anfitrião. Eu gosto, porque... Sabe por quê? Porque está alinhado com a própria estratégia atual da EBU. Fato. Essa é a verdade. Então, eu acho que esse descompasso, conforme o tempo passa, ele vai ficando mais evidente. Não. Enfim, gente, vamos pra música, gente. Mas é isso. Vamos pras músicas. Mas tá tudo bem. Foi assim, meia horinha pra falar dessas coisas. Não, todas. Mas olha, eu vou falar, eu gosto de comentar essas coisas. Eu acho que é mais interessante, mas a gente. Mas, enfim. A gente tem comentado as músicas também.
Sim, claro. É muito, muitos Muitos assuntos. assuntos, gente. Muitos assuntos, EBU e BBC. Dá para vocês fazerem conteúdo online, viu? Tem Contrata muitos assuntos. nós aqui, contrata aqui a Cairo Braga para fazer aqui. Nós três falamos inglês, tá tudo ótimo. Cairo Braga fala catalão também. Ela pode fazer cobertura na Catalunha, olha só. Nem Andorra, brinca, é Andorra. nem brinca. Não, Andorra eu dispenso. Tá. Gente, a gente vai fazer então a cobertura começando pelas semifinais. E aí a gente pode até comentar um pouco do estado atual das semis, mas enfim, a gente vai começar bem então. Espera, pelas semis? Isso. Espera, semifinais da Eurovision. Sim. Desculpa, eu tava com o meu fest na cabeça assim. Não. Olha, gente, esse é o efeito Lorela, gente. Ah, Efeito Lorela. Lorela. Voltaremos a Lorela no No final final do do... programa. descobrimos um vídeo chamado ela de Ok. Lorela e agora virou Lorela. Gente. Enfim, começamos bem, comentando com a Croácia, gente. Gente, eu não sei contar números em croata, gente. Como é que é três? Como é que. Eu acho que é tria. Trem. Alguém sabe falar o let's Não. trem? Eu acho que é Trem. tria. Eu acho que é tria. Eu não fiz Então, ensinatura você. nenhuma, mas eu sempre supus que o nome da banda era inglês, because let. Mas se let realmente também é uma palavra em croata, eu não sei. Pode ser. Então, eu estou assumindo que seja croata. Pode ser que seja inglês, né? Então, não é tria. É tri. Tri. Ok. Letri. Tri. Com a Letri. canção Mama Sh. É mama Vocês ch-ch. querem que eu. Ch-ch. Que parece um espirro, né? Vocês querem que eu Ch-ch. comece falando? Eu tenho coisas a falar sobre essa. Então Vai. começa. Então Vai tá. que é tua. Assim, eu acho que toda. Assim, o que eu vou falar é uma coisa que é muito óbvia e que vale para qualquer música do Eurovision, mas que está. Qualquer música que não seja. Não, qualquer música do Eurovision. Mas vale especialmente para para uma performance como a da Croácia. Gente, então, assim, eu acho que tem uma das coisas é você tentar analisar a performance por si só, tipo, o que que ela é, o que que ela representa, se ela é boa, se ela não é boa, se ela tem história, se ela tem referência, se ela não tem referência, se ela, enfim. E isso dá para se fazer isso completamente independente do resto e completamente independente até do contexto que ela esteja, talvez. Eu diria. Talvez seja um pouco exagero, mas enfim. E a outra coisa que dá para discutir é o quão competitivo isso é dentro do contexto eurovisivo. Eu acho que são duas coisas diferentes que vale, de novo, vale para qualquer tipo de performance, mas especialmente para o tipo de performance como a da Croácia. Então, eu chamo a performance da Croácia como performance de statement. Para mim, aquilo é um statement. E se você for analisar aquilo artisticamente falando, eu tenho que analisar desse jeito. Eu não vou analisar se é uma música que eu vou ouvir no rádio, que é uma performance que eu vou assistir. Não, eu vou. Aquilo ali é claramente tem. Primeiro que. Assim. Não é joke entry. Aquilo é intencional. É tudo que está ali é intencional. Existe. É muito claro. É muito claro que tudo aquilo foi feito 100% intencional. 100% com uma mensagem. E tipo. E que houve, sim, esforço artístico e de performance. Naquilo, sim. Então, é o que eu acho. Ouço a música? Não, mas assim, não tá na minha playlist porque para mim não faz nem sentido, porque aquilo ali é uma coisa que existe naquele contexto. E assim, esse tipo de performance, para mim, eu chamo de statement, eu confesso que eu não consigo analisar muito porque não é uma coisa que eu assisto muito. Assim, eu acho que talvez pessoas que tenham mais contato com isso, posso trazer uma opinião melhor que a minha. Mas o que eu ia falar, assim, para mim, assim, qual outras performances de statement que me lembram? Uma é o Homens da Luta, que a gente já comentou. Aquilo, para mim, é um statement. Outra, para mim, é o do. Ah, esqueci o nome da banda, mas é o Do You Wanna Be a Gypsy, que é a República Tcheca em 2009, que ficou. Também, para mim, é outra performance de statement. E eu diria que o Dust in the Turkey, aí da Irlanda 2008, também é uma performance de statement, apesar que aquilo lá é um statement contra o próprio Eurovision. Então, tipo. Sim. Não, Mas o mas Euro é um também, o Euro statement. também.
Mas é um statement. Qual? Euroneuro? Euroneuro, yeah. Eu tinha esquecido do Euroneuro. Yeah. Euroneuro também. Apesar que o Euroneuro, para mim, não é tão claro que é, porque ainda é... Bom, se bem que o Misalto também é, tem a música. É, enfim, Euroneuro sim. Estou viajando, esqueci. E assim, seja... Então, assim, para mim... Então, se for, voltando ao que eu disse, se for analisar a performance de Mama Shir isoladamente, eu acho que tem muitas coisas que dá para se falar sobre aquilo, e várias pessoas comentando, eu tô acompanhando muito o Reddit ultimamente, então tem várias pessoas falando da história da banda, sim, e enfim, gosto dos figurinos, acho os figurinos incríveis. Agora, se a gente vai falar qual é o quão competitivo é isso dentro do contexto eurovisivo, aí eu falo, o que que Euroneuro, Homens da Luta, do Anna Bia Gypsy e Dance the Tank tem em comum? Questão. Não qualificou. Exatamente. LOL. Nenhuma dessas performances qualificou. Sim. Então, assim, para quem tá achando que existe alguma chance da Croácia qualificar, desculpa, gente. Eu vou falar assim, eu vou fazer previsões, eu faço as previsões erradas. Tipo, eu lembro que a maior previsão... Eu cheguei a falar que antes dos ensaios, que o Secret ano passado, para mim era uma canção que podia ganhar o Eurovision. E, enfim, não qualificou. Então, posso estar comendo minhas palavras no final, mas para mim, Croácia não tem a menor chance de qualificar. Bom, é isso. Por questões históricas de que essas performances de statement simplesmente não... não. Eu acho que existe uma questão, as pessoas sintonizam no Eurovision para assistir, elas têm uma expectativa. Que elas vão assistir um show, música, uma espécie de colante de música pop, talvez, ou com alguma coisa étnica para ver. Elas não vão aquilo com a expectativa de ver esse tipo de performance. E eu acho que é isso que é o problema no sentido competitivo da coisa, de eles não ganharem votos. E é isso que eu tenho para falar. Cairo Braga, você. Bom, eu gostaria de dizer que tu esqueceste uma statement performance que é a mais recente de todas, que é a Constracta, mas tudo bem. Porque, desculpa, pra mim é muito claro, a Constracta veio com uma canção de protesto e uma performance conceitual, é a mesma coisa do Letri. E o grau de reverência, o registro de reverência é diferente, óbvio que é diferente, porque o Letri é muito mais punk na sua proposta do que a Constracta, mas ambas as performances falam de assuntos correntes e inescapáveis para toda a Europa, ambos, e é por isso que eu acho que eu discordo de ti, eu não acho que não tem a melhor chance da Croácia qualificar com essa música. Eu acho que... Eu não vou dizer que é um qualificado certo. Mas eu acho que tem sim chances. Porque eles estão claramente atacando uma pessoa que é, nesse momento, o grande vilão de todo o continente. Apesar deles não falarem diretamente o nome de ninguém. Não usarem a figura, o likeness, direto de ninguém. Mas a história da música já tá circulando. A simbologia da performance deles na NF é bem clara. E tem referências históricas que as pessoas conseguem ligar os pontos em relação à história da Rússia, Bielorrússia, os Balcãs e o resto da Europa com o Putin. A Constracta falou de Covid, falou de acesso à saúde pública, falou de uma agrura local na própria Sérvia, mas que se aplica também a muitos outros países do continente. A mensagem dela chegou, se espalhou e ela qualificou e se deu muito bem. Era uma proposta musical e cênica totalmente diferente do Letri, e eu acho isso um bom sinal, porque eu acho que mostra um pouco que dá pra se fazer statements de mil maneiras, até com uma canção pop, querendo ou não. E, de alguma forma, se a gente tá falando de canções statements, canções de protesto, não tem como deixar a Jamala aí de fora, afinal, ela foi a canção de protesto que ganhou e causou muito furor por ter ganhado. A meu segundo ponto é,
Eu não acho também que vão ter o mesmo destino dos Homens da Luta, por exemplo, que eu realmente faço a associação mais direta, porque são outros tempos. E o assunto também é outro. Porque os Homens da Luta estavam falando muito especificamente da situação da crise. A crise era europeia, mas eles estavam falando muito especificamente da situação portuguesa. Sim. E trouxeram, e também, querendo ou não, um fator alienante para eles em relação ao resto da Europa é que eles vieram com a tuguice ligada no 100% na proposta deles. Sim. O Letry está vindo com uma proposta estética e musical que não tem associação nenhuma com a Croácia enquanto identidade nacional. E isso torna a coisa mais acessível imediatamente. Musicalmente, para mim, a música é incrível. A produção é insana. Insana. Eu quero saber quem produziu essa música pra eu pedir aulas. Porque... Não, é sério. A estrutura da música é maravilhosa. O jeito que eles inserem os coros operáticos em cima das batidas quebradas também é coisa... É muito vanguardista. A música... Só a canção em si é muito, muito vanguardista. Muito mesmo. Tipo assim, real oficial. E a performance na final nacional foi muito, muito boa. E eu repito, a simbologia é muito clara. O assunto que eles estão falando está na cara, você falando croata ou não. E as palavras que importam são palavras que todo mundo reconhece. Psicopata, tractora e morona. Que é o que importa. Que são as palavras que, as palavras-chave da música. E mama, né? Mas aí tem a referência da mama e da nona. Em relação à Rússia, União Soviética e tal. Eu, da minha visão política, não concordo com fazer conflação entre a Rússia de Putin e a União Soviética, mas o pessoal do leste europeu tem uma outra experiência do que é sobreviver sob o pendão da União Soviética. Então, assim, eu vou ficar caladinho em relação a isso. Eles podem associar as duas coisas tanto quanto eles quiserem. Porque uma coisa é a teoria política e a filosofia, outra coisa é a vida que essas pessoas viveram, né? Mas assim, pra mim é 10-10. Assim, eu não tenho nem o que dizer. Eu levei um choque, porque na verdade quando eu vi o thumbnail, eu vi uma pessoa com bigode, uma maquiagem. Uma maquiagem de drag do século XIX. E eu falei assim, gente, o que eles estão fazendo, né? E, nossa, fui 100% surpreendido. E eu acho que só tende a melhorar a performance para o palco de Liverpool. E eu acho que eles têm, sim, chance de qualificar. Principalmente porque, na semifinal que eles participarem, os votos de toda a região vão ser deles. Pode ter certeza absoluta. Porque a mensagem que eles trazem é uma mensagem que todos aqueles países sabem do que eles estão falando. Só pra falar, só tem um país e é a Sérvia, tá? E a Sérvia nem sempre dá 12 pontos pra Croácia. E a Sérvia tá alinhada com então, você. Não sei se eles podem votar Rest of the World. Mas enfim. Porque isso também nós não sabemos, porque a EBU também não deixou claro se os países estão fora das semis vão poder votar. Se não me engano, o Rest of the World vai poder votar nas duas semis. Sim, mas a pergunta é... Sim, mas a minha pergunta é, os países da EBU que estão fora das respectivas semis vão poder votar como o Rest of the World? Question mark. EBU, responda essa pergunta. Mas é isso que eu tenho para dizer. Eu acho que eles têm, sim, chances de qualificar. E já tem muita gente nos comentários de Twitter, YouTube e Instagram fazendo a relação da Croácia com a Constracta ano passado. E eu acho que só isso pode favorecê-los também, no sentido das pessoas interpretarem aquilo como uma coisa positiva. E eu quero muito que eles qualifiquem. Porque eu tenho certeza que eles vão trazer uma performance incrível. E eu também tava vendo o pessoal comentando a história da banda. E aparentemente, that's their thing. Eles são mesmo um grupo conceitual. E eu gosto, amo, acho maravilhoso. Fábio. Então, eu concordo com muitas das coisas que vocês as duas disseram, obviamente. Eu acho que, em termos de previsões, se vão qualificar ou não, o fator que realmente é incógnito é vão ser muito alienantes.
Fábio congelou nesse momento. Ele fez a pergunta e saiu. É isso. Oi. Você é misturada. Tu congelaste. Tu congelaste. Mas foi muito engraçado, porque fizeste a pergunta e aí parou, tipo assim, aquela pessoa que joga a semente. Fica, sai. Fica aí o questionamento. Fica aí o questionamento. Censurada. Ah, não. Essa é a mesma questão. Porque eu aprecio a componente conceitual, aprecio a campness, aprecio até uma certa queerness, inclusive, tendo em conta todos os fatores. A questão é mesmo se será ou não bastante alienante para o público em geral. Porque concordo que o facto de uma canção ser ou não de statement por si só não determina grande coisa em termos de qualificação. A questão é que boa parte das canções que nós associamos com afirmações políticas na Eurovisão costumam ser intencionalmente alienantes, não é? Ou porque o país está numa onda de I don't give a fuck about Eurovision, ou porque não é para a verdade que nós estamos a falar, é para o nosso país, ou porque, enfim, não é? Há vários componentes. Neste caso, até porque se reconhece o tema. E este é um daqueles casos em que o facto de não cantar em inglês beneficia, porque de outro caso teriam que quebrar as regras do programa. Acho que as pessoas vão reconhecer o que é que se passa, não é? E até aí pode ser que alinhem, não é? E pode ser que realmente votem. Não sei. Nesse sentido, eu acho que até podem qualificar. Eu tenho a ideia de que eles têm uma história de fazer coisas imprevisíveis em contextos supostamente respeitosos, portanto, pode ser que haja alguma surpresa fora do alinhamento que possa causar algum estrago em Liverpool, não sei. Espero que não façam, realmente aí isso é um problema. Mas, se bom, tudo corre bem e que eles respeitem todas as regras, eu até acho que podem qualificar. E tendo em conta que muitas canções, se calhar, até não vão ser assim, particularmente, não vão ser highlights, não é? Nas semifinais. Vou andar de coisa e que, acredito que eles pelo menos sejam memoráveis o suficiente para atrair votos. E as semifinais são pequenas, são, não é? Portanto, é preciso fazer muito esforço para ficarem entre os cinco menos votados de noite, não é? Há esse aspecto. Cair novamente ou Ah, estamos te ouvindo. não? Tinha ideia que vocês tinham congelado, ok. Não, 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 tava prestando atenção. Não, desculpa. Tem isso. De resto, concordo que realmente não é uma canção para entrar em playlist, é uma canção que tem uma mensagem a passar e é isso, não é? E estão a fazê-lo. Se vai resultar, eu acho que sempre resulta, tem potencial de resultar um bocadinho mais do que boa parte das coisas que a Croácia e outros países têm andado a enviar ultimamente, não é? Portanto, unicamente por ser mais memorável. A única incógnita é essa. Vai ser alienante? Ou vai ser mais alienante do que outras propostas da noite? Não sei. Mas acho que é um quê de esperança. É, eu continuo achando que não. Mas eu não ficaria triste caso se eu tivesse errado, gente. Não, não me entenda como se não tivesse gostado. Se qualificar, vou ficar surpreso e. Felizmente, surpresa. Depende. Eu não quero que Portugal não qualifique por causa deles. É só por isso. Se eles qualificarem, Portugal qualificar também, tá tudo certo. Ok, gosto, Mas gosto enfim. dessa ideia também. Vamos passar para a próxima, que é a Irlanda, com a banda Wild Youth, com a música We Are One. Eu vou começar com Cairo Braga, começa. Acho que esse você tem comentários breves. O que é que eu posso dizer? Era a menos pior. Você assistiu? Eu só vi o recap. Eu não ia perder meu tempo. Eu só vi o recap. O recap já deu um saborzinho assim das performances. Também deu um saborzinho do facto de que técnicos de som naquela noite não havia. Foi o próprio apresentador do programa que foi lá na mesa correndo assim, mexendo os botões, claramente. Mas assim, tinham duas menos piores, mas eu esqueci o nome da outra. Mas essa é ok. Só que assim, gente, não é nothing to write home about. É basicamente isso. Não adoro nem desgosto,
é uma coisinha assim, se cai, sabe, se cai no shuffle, no aleatório, a gente mexe o ombrinho. E nem pula. Deixa tocar. É isso. Fábio. Pronto, eu assisti e o Beck também assistimos. Foi um momento. It was a full journey. Enfim. Que dizer, só sentir. O pior, inclusive, nem é só a escolha final. O pior é tudo o que conduziu até lá, não é? É termos tido alguém como Johnny Rotten. É tudo. É terem contemplado alguém como o Rotten como um possível concorrente. São as atuações. Malta que não tem, muitas delas não têm experiência nenhuma em palco, claramente embaraçadas, com problemas em saber o que é que haviam de fazer com o seu corpo no palco. O som ser horrível. O facto de o highlight da noite ser um cabaz de manteiga de amendoim. que eu próprio queria depois de, com compensação, estar ali a ver aquelas 2 horas. E depois isto, não é? Realmente o resultado havia de ser uma proposta inofensiva, mas que vai, acho, ficar esquecida. A minha favorita, não escondo, era a canção da Connelly, que, tudo bem, não era a pessoa mais experiente também ao vivo, mas que, assim, ao menos tinha algo a dizer. Estas pessoas não. Não. Tipo, We Are One, literalmente, era o slogan de Malmö em 2013. Tipo, já deu. Tem alguma coisa mais a dizer? O que é que acontece no mais profundo das vossas almas, por amor de Deus? Não. Gente. Beck, sim. Enfim. Então, eu estava de jet lag, então eu acordei cedo e falei, vamos assistir a final irlandesa, não tem mais nada para assistir. Então vamos fazer. Né? Nunca mais. Nunca mais, eu prefiro ficar na cama olhando pro teto do que olhar para essa final. E eu vou falar uma coisa, não é nem contra os artistas, com exceção de Johnny Rotten, que isso aí pode, enfim. Mas nem contra os artistas, é questão do programa em si, que é assim, sabe? Eu tenho pena dos artistas, com exceção do Johnny Rotten. Assim, tenho pena. Sabe, pelo menos eles estão ali querendo fazer alguma coisa, sabe? Eu confesso assim que eu não achei as músicas em si, nenhuma delas é horrorosa, sabe? Então ficou, é mais uma questão do programa mesmo, ser tipo, ai, sério, é uma coisa, sei lá, enfim, e eu também gostava mais da canção da Connelly. Mas também, eu vou dizer que eu acho que ela também não qualificaria de qualquer jeito, então. e fica aí o meu último comentário e a minha previsão que a Irlanda vai abrir a semi. Continuo. Tem todo lado, sim. Tem. Enfim. É isso. Próximo. Eu só quero adicionar um comentário sobre a canção da Irlanda desse ano. Que downgrade do ano passado, a canção. É, gente. Quando você tem uma final dessa, você não atrai artista, sabe? Não, e mesmo os artistas bons, eles não vão mandar as coisas melhores. Sei lá, gente. Então, mas... E aí, sabe, é outro questionamento que eu me faço. Você jura pra mim que, dentre a long list das canções, as pessoas que enviaram propostas, o Johnny Rotten era uma das melhores? Eu não consigo aceitar. Eu não consigo aceitar essa realidade. Eu juro que eu não consigo. E tudo me leva a crer que ele só foi posto ali por uma questão de clout. Por mais nada. Uhum. Só que assim, o clout do mundo invertido, né? Sim. Porque ele é odiado hoje em dia. Então assim, não. É horrível. Não. É assim, os fãs que chegam hoje em dia e veem essa Irlanda, e aí passa um tempo e eles descobrem na Wikipédia que a Irlanda é o país que mais ganhou Eurovision. Eles não conseguem conectar esses pontos. Não. E para piorar, a pessoa é humilhada, é posta num palco sem condições, num programa de fim de noite, e ainda tem que ser julgada pelos Jedward, não é? Ninguém merece. Sim, e
Eu gosto dos Jedward. Eu também acho que eles foram colocados numa posição filha da puta. Sim, mas Jedward dizendo que foram os últimos a qualificar pela Irlanda. Ou seja, Ryan Shaughnessy, Erasure. Nem é obrigado a saber nada, nem é obrigado a conhecer o mundo, a sair de casa, abrir uma janela, ninguém é obrigado a nada. Mas quando eles comentam que Connelly tem uma certa Irishness, porque ela soa como a Émia, oh, por amor da seta, os cranberries estavam ali mesmo. Dolores O'Riordan, Sean knows. De Deus. Amor da seta. Enfim. Mas ninguém é obrigado a saber nada, né? Ah, gente. Pois. Mas enfim, next. Next é a Letônia, com a banda Sunday Lights. Ou seja, detalhe, terceira banda, terceira música e a terceira que é uma banda. Esse é o ano das bandas, ou seja, o efeito Maneskin, tipo, atrasado. Ou seja, Eurovision sempre atrasado nos trends, inclusive os seus próprios. Sim. Exatamente. Letônia com a banda Sunday Lights com a música Aya. Fábio, comece você. Então, que acho que é uma boa escolha. Eu também não sei se é propriamente competitiva, se é ou não. Também tendo em conta a quantidade de canções que estamos a julgar como. Não sei se é competitiva. Eu acho que, no final de contas, tudo é possível, não é? Mas, depois de uma... Eu confesso que entrei nesta situação da final da Letónia sem conhecer bem todas as músicas. Eu tinha ouvido um recap e tinha sido partilhado com o Suede Inspo, que correu pessimamente ao vivo, não é? Mas confesso que, no geral, o Supernova até me surpreendeu positivamente, depois de conhecer melhor as canções, surpreendendo-me com várias opções interessantes, opções que são fora do mainstream, géneros pouco representados, no geral, na GNF. E, portanto, tinha ali várias opções que eu pessoalmente gostaria de ouvir na Eurovisão e na minha playlist. Sunday Lights é uma delas. Gosto da canção. Também acho que tinham outras opções, Patricia, tinham também uma banda, eu não sei números em letão, mas 24 Avenida A, que o Beck inclusive me chamou a atenção e disse, sim senhor, gostei. Tipo, há várias opções, havia. Eu fiquei a conhecer uma fatia interessante da música da Letónia. Se vai correr bem na Eurovisão, não sei, mas eu acho que pelo menos não tenho que se envergonhar, e isso é uma coisa que muitas delegações se esquecem. Que é importante irem para lá para não se envergonhar, não é? Eu acho que sim, vão, pelo menos vão dar vão atuar bem, pelo menos vão representar bem o país. E de resto, se calhar as pessoas até podem estar a subestimá-los em termos de resultados. Fica a torcer apenas, está na minha lista. E é isso que importa. É, Beck. Então, como o Fábio falou, eu também assisti Supernova. Inclusive, eu lembro que o primeiro comentário que eu fiz no nosso chat foi que o palco estava melhor que o do MGP da Noruega. Fato. O palco do Supernova estava muito... O palco... Inclusive, eu não sei, acho que a vibe me lembrou um pouco de palcos e me lembrou o Festival da Canção, até certo ponto, assim. Se eles tivessem as entrevistas do Festival FDC, se o Supernova tivesse isso também, ia ser, tipo, igual. O que não seria ruim, vamos deixar claro. Sim. Mas eu achei divertido assistir o Supernova. Eu tinha ouvido as canções e para mim foi uma como show foi um show interessante. Mas é quando a questão de Aya, eu trago de volta o que eu comentei lá no início. Uma coisa como é que a música, analisar a música por si, outra é quão competitiva ela é. E eu vou falar para vocês, esse para mim vai ser a minha quebra do coração, assim, desse ano, porque eu gosto muito de Aya, e eu não acho que tenha a menor chance de qualificar, já falei. Gente, quando eu falo que alguma coisa não tem chance, o que eu penso é o seguinte, para uma canção qualificar, especialmente numa semifinal de televoto, ela tem que convencer as pessoas a pegarem o seu telefone e votar. A maioria das pessoas votam apenas uma música. Então tem que ser a pessoa chegar e dizer: Aya é a música que eu vou votar de tudo do resto. É a que eu não consigo imaginar. Que, assim, a gente vai ter, tipo, sei lá,
pessoas que gostam de indie rock como a gente, talvez fosse votar nisso, mas nem a gente, se a gente fosse escolher um voto só, nem a gente faria isso nessa semifinal. Vamos deixar claro. A gente votaria mais, a gente daria uns dois votinhos no máximo para a Letônia, pro nosso coração, mas, sabe, é isso. E então, assim, para todas nós que amamos esse tipo de música, já fique aí, se preparem, porque eu acho que vai doer. Essa vai ser uma NK que vai doer. Porque a música é muito boa, e o palco deles estava muito bom também. E não existe nada de... Eu olho para aquela performance e eu vejo que não tem nada de errado nisso. Não existe nada de errado nisso. E isso me dói. Enfim, é isso. Cairo Braga. Eu tava só tentando lembrar aqui pela foto quem eles eram, desculpa. E as pessoas não vão lembrar pra votar, entendeu? Claramente. Eu também... Provando o teu ponto, né? Eu também gosto bastante da música. Eu gostei muito da performance deles na final, né? Do Supernova. É uma música muito boa. Ela se encaixa naquele gênero eurovisivo que tem aí, vamos assim, se fortalecido nos últimos 5, 6 anos, que é a bandinha de meninos bonitos. Gosto desse gênero quando a música é boa também. Porque algumas dessas bandas não tem música boa. Mas eles vêm aí também, e eu acho que conta um bocado contra eles, que eles vêm numa vibe, numa apresentação, numa coisa muito similar com o Citizen, no sentido de a música é totalmente diferente, óbvio, mas eu tô dizendo assim, o formatinho da banda e a vibe de alegria possa parecer mais do mesmo para o público. Isso é um medo que eu tenho. Eu posso estar errado, tá? Ok? Dito isso, também vai me doer eles não qualificarem, porque eu acho que eles também têm uma proposta muito boa. O palco deles no Supernova tava muito, muito bonito. E a música é mesmo divertida. É um popzinho indie acima da média, na minha opinião. Mas tem outra coisa que eu acho que conta contra eles. Até o momento, nós também temos uma ou duas outras propostas muito similares no certame, musicalmente falando. Na Semi 1? Na Semi 1, pois. Não, na Semi 1. Ah, desculpa, eu tô considerando tudo. Sorry, esqueci que a gente tá na Semi. Eu tô considerando tudo. Não, esquece, forget what I said. Porque, na verdade, pra isso fazer sentido, eles têm que qualificar. E eles não vão qualificar. Coitadinhos. Mas é isso. Mas, olha, tudo de bom para o Southern Lights. Eu não falo letão, mas eles falam inglês. E a gente pode conversar, com certeza. Assim. Podemos conversar, assim, na cama, não sei. Ok. Olha, já tem um troféu no meu cu, assim? Já precisa de lights? Já tem? Não, eu não vou dar troféu no meu cu enquanto a gente não chegar no Eurovision em si. Ah, sim. A gente comenta as músicas antes do Eurovision, que não faz sentido, mas o troféu no meu cu a gente só pode comentar no Eurovision, é isso mesmo. Claro. Não, concordo, é isso mesmo. A gente tem que ver. Somos muito mais criteriosos com o meu cu do que com o cu. Mas a gente tem que sempre ser, a gente sempre tem que ser muito criteriosa com os cus, gente. Isso é verdade. Isso é uma lição pra vida. Isso é uma... A gente discorda em muitas coisas, mas isso a gente concorda, né? Mas é isso, eu gosto, e ao contrário. Ao contrário do que disseram das duas anteriores, essa é sim uma música que vai para playlist. Sim. Ok. Então, próxima é a Malta. A Malta, gente. A Malta. Você sabe o que é Malta? Ah, eu esqueci. Eu sei que é uma palavra. É galera. Tá, é isso. É galera. Então, quando tu dizes a Malta, é tipo... Com o pessoal. Exato.
Pelo que eu entendi, o The Busker também é uma banda. Uma música. The Busker também é uma banda. E esse sim leva. É, está no shortlist do troféu Meu Cu. Ah, sim. Com a música Dance All Around Party. Então, você fez comparações com o Citizen, pra mim, esse é o Citizen desse ano. Isso eu concordo. Se... Eles são muito mais similares ao Citizen. E a gente e gostaria de lembrar o que aconteceu com o Citizen no ano passado. Uhum. Eles não qualificaram. É. Coitados, mereciam, saudades, Citizen. Então, eu gosto de dance, eu gosto muito da performance, mas essa é outra que eu também tô segurando o coração. Uma coisa que eu tenho que lembrar é que todas essas músicas que a gente está comentando agora, elas estão todas na primeira metade, e isso faz muita diferença. Então. Com certeza. E isso que também para mim me pesa, eu falo, que as chances de qualificação são muito baixas. A mesma coisa para a Irlanda, eu esqueci de falar, mas a Irlanda também não vai qualificar. Se minha previsão de eles abrirem o show estiver certa. Enfim. E isto é para abrir o programa? Está lá, não é mesmo? Sim. Eu acho que. Mas ao contrário das outras, eu acho que Malta ainda tem alguma chance. Se mandarem eles lá para o meio, talvez eles tenham alguma chance. E aí, a outra coisa que eu vou comentar, e é uma proposta bastante diferente, assim, para Malta. Porque, pela primeira vez, nós temos uma música com compositores malteses. Cairo. Gostei muito da performance deles na NF Maltesa. Achei super whimsy, super lúdico. Gostei que no começo ele tá com os cutouts, e um dos cutouts é a nossa amada Destiny. Foi muito divertida mesmo. Mas é mais uma bandinha de meninos bonitos com música de festinha. Atenção, que essa minha identificação de um novo gênero eurovisivo, ela tá se provando verdadeira, gente. Já tinha Friend of a Friend of a Friend of a Friend, que também encaixa nessa coisa. Tivemos Titizen ano passado, tivemos LPS ano passado, que também se encaixa nessa variante. O que é que eu ia dizer? Eu coloquei só o vídeo aqui pra eu ir lembrando dos detalhes sem som. E realmente ele é muito bonito, né? Foda-se. Então, então, sabe o que acaba pra mim? É porque não só ele é bonito. Não só ele é bonito. Não só ele é bonito. Ele é carismático. E a roupa que eles estão usando é muito, muito, muito fixe. Muito, muito, muito. E é uma festa. Né? É uma música de festa, é uma música pra dançar. Mas eu tenho cá comigo que músicas de festa genéricas, entre muitas aspas, em cada semifinal eu sinto que só há espaço para uma qualificar. Raramente o público qualifica mais de uma. Uhum. Nesse estilo. É que assim, no momento não podemos bater esse martelo, né? Mas eu acho que pode ser que nessa primeira semi, nos países que ainda faltam, né, revelar as canções, nós tenhamos outra música de festa e eles vão ter que disputar com esse outro ato. Uhum. No mais, gosto muito da música, gostei bastante da performance que eles levaram para a final. Tá uma posta de cena dinâmica, complexa, ainda assim divertida. Souberam usar o palco, né, do MASK, que tava um palco gigante, aliás. Uhum. E gostei, mas eu tenho que dizer que a coisa que mais me deixou feliz é que Malta aprendeu a lição do ano passado e resolveu fazer uma boa escolha. Parabéns, Malta. É isso. Você tem que dizer o nome da pessoa. Que pessoa? A próxima pessoa a comentar. Meu Deus, me deu um branco.
É o Fábio. Isso. Talvez. Eu tô sob efeito de remédios, gente. Ela está dopada. Não tem remédio, não. Leve, leve. Não, eu já sou lerda naturalmente, dopada, então. As drogas são nossas amigas. Não tenho muito mais a discussão. São. drogas são amigas, não comida. Isso é uma referência a Procurando Nemo, tá? Tá bem. Tá. Fábio Barbosa. Não tem muito mais a acrescentar. Também acho que é um upgrade em relação ao ano passado. Saúde também, a opção de condutores malteses. Este ano não teremos também expectativas inflacionadas por apostas pagas pela emissora, em maior expressa, que é outro ponto interessante. É na UP. Portanto, podemos concentrar-nos apenas nos artistas e na canção, o que é uma coisa refrescante para malta. Bom, eu realmente também não sei se a parte de mim apetece-me dizer que se calhar eles têm que a qualificação deles está um bocadinho mais em causa do que inclusive a Letónia, e não sei, é apenas uma intuição. Unicamente pelos fatores que a Carla já levantou, que é a possibilidade de haver mais fanarts a competir, sobretudo tendo em conta que a Finlândia vem mais adiante e problema. Não para a Finlândia, mas para eles. E que a Letónia pelo menos está numa categoria de ligação sua. De resto, sim, entra na minha playlist, aprecio, simpatizo e boa sorte, malta. Continuem a jogar limpo, que é assim que nós gostamos, tá bom? Pronto. Então, próxima ligação vem da Noruega, com a Alessandra com a música Queen of Kings. Fábio. Ei! E pode falar do MGP em geral também, claro. Pois. O MGP foi uma experiência também interessante, mas pelo menos positiva, porque eu tinha pá, uns três ou quatro possíveis vencedores e nenhum deles era ela. Acontece. Acontece, mas eu também não estou zangado. Tipo, eu entendo, e estamos numa fase em que, pronto, ela já tinha viralizado, a canção tinha um quê de Shanty, toda a gente acordou em 2023 e achou que era pirata. Acho que sim, é muito bonito. Tá bom. Então, ela comporta-se mais ou menos bem ao vivo, a voz tem que ser trabalhada até maio, mas boa sorte e não duvido que ela tenha uma boa classificação. A qualificação em si está garantida, e o resto, acho que o lado esquerdo da tabela na final também está mais que garantido. O MGP foi uma seleção interessante, como disse, havia várias opções de qualidade, além da própria opção à partida, o regresso da nossa Ulrike. Além dela, também tínhamos outras opções. Gostei da Alci Bey, inclusive, gostei mais desta canção do que da outra, da última vez que estive no MGP. E tendo em conta que um dos meus maiores medos neste MGP era que haveríamos de enviar o Umami Tsunami, assim, de repente, que é a Noruega, que Eu sabe. tava com esse medo também. A Noruega, Era um todos medo os anos, real. a Noruega ultimamente está naquela. Qual é a pessoa mais douche neste país pequeno que temos, que podemos enviar para a Eurovisão? E então, depois voltam assim. Não, eu tive algum medo. Tendo em conta que isso não aconteceu, eu estava aberto para todas as possibilidades, portanto, assim foi. Pronto. Eu pessoalmente, não é. Tendo em conta que não é o meu estilo, eu não tenho muito a apreciar. Não sou do bop, nem da farofa, e ela farofa bastante. Portanto, assim é. Qual a tua impressão, Caio? Bom, no caso do certame do MGP em relação às canções, né? Porque não assisti todas as etapas. A Alessandra estava assim no meu pool de canções que eu gostei do MGP desse ano. Também estava torcendo por Yone. E também gostei do Rasmus Tal com Tresco, mas eu sabia que ele não ia ganhar o MGP de jeito nenhum. Mas gostamos de você, Please, Rasmus. trust, go. Tresco. Mas ele vai ser vingado, talvez. Isso é um assunto para mais tarde no nosso episódio, ouvintes. Talvez ele seja vingado estilisticamente, na Finlândia. Mas depois a gente fala sobre isso.
Mas sim, fiquei feliz. Eu gostei da performance da Alessandra no MGP. Acho que ela merece. Eu gosto mesmo da música. É uma coisa bem. Ao mesmo tempo que eu acho que é acessível, assim, né? Vendável e competitiva, ainda é uma coisa que eu escuto e penso Noruega. Então eu acho que é uma. Fica chante. Bom. Por causa da progressão melódica aí, né? Um bocado viking entre zilhões de aspas, mas é o que nós hoje em dia associamos, né? Mas sim, gosto e realmente que ela. Espero que ela realmente venha para o ESC, assim, para brilhar, que eu acho que ela merece. E é isso. Beijos para Alessandra. E é uma das minhas favoritas desse ano, até o momento. A música. Beck. Então, acho que a palavra de MGP para mim é luto, né? Houve um momento de luto por questões de Ulrik Brandstorp, que era a grande favorita até a final. E foi logo antes da final que trocou. E então, para mim, teve esse momento de luto, assim. Um momento que assim que eu fiquei muito triste, desapontado com a Alessandra ganhando. E enfim, mas aí passou o luto, aí deixei de ver todos os dias, passou o luto e eu fui assistir de novo. Chegou aquele momento, ok, acabou essa. Para. Essa é a música, aceita, vai lá. Aí fui assistir de novo. E eu confesso que eu gostei muito mais do que eu tinha gostado antes. Tem o que eu gosto, o que para mim faz a diferença na performance da Alessandra é a interpretação dela. Tem um momento que ela faz o lalalalalala, que ela tá tipo de perfil assim, e daí ela dá uma olhada para a câmera e ela tem um olhar assim tipo, ah, eu estou tipo não é sofrendo, mas no sentido tipo, estou no momento gente, não sei me expressar mais. De Naquele aflição, momento que você é tipo uma monarca, você é uma rainha, e você tá naquele momento que você tem que tomar decisões difíceis para você defender o seu povo, e ela dá aquele olhar para a câmera assim, e ela olha, e daí vira e tipo. Pro refrão e ela solta aquela voz dela. E ela. Isso pra mim chamou muita atenção. Esse momento do vídeo, quando ela dá essa olhada pra câmera e quanto que a interpretação dela faz a diferença na performance. Se a gente for fazer exatamente o contrário de Freya, né? Só pra trazer um exemplo do MGP, onde não teve interpretação nenhuma. Provavelmente porque a coitada tava nervosa. Mas enfim. Questão do MGP, gente, um palco. Acho que é a primeira vez que eu vejo o MGP sem LED no fundo, não sei. Também que eu Sim. não acompanho faz muito tempo. Pareceu meio barato mesmo. Como falei, o Supernova tava melhor de palco. Mas hoje voltando, assim. Hoje sim, voltando, olhando as músicas, ouvindo. Que acho que questão de músicas, muitas músicas pararam na minha playlist, muitas mesmas. E hoje eu olho para trás e vejo que foi uma seleção bem, bem forte mesmo. Talvez uma das mais fortes desse ano. E enfim, é isso. Alessandra qualificada não tem nem. Eu, assim, uma das coisas que eu penso assim, que eu falo que esses outros países que a gente comentou antes estão em perigo, é quem que vai performar antes e depois da Alessandra? Pois E todos esses países que a gente comentou têm performers homens e a Alessandra é mulher. E tipo. slide. Inclusive, neste caso, eu estou feliz que acho que boa parte das favoritas para ganhar o FDC, o Festival da Canção, são mulheres. Então eu acho que a probabilidade de eles botar Portugal com Noruega vai ser muito pequena.
Porque quem performar antes e depois vai ter que vai estar em perigo. Bastante. Porque ela vai sugar muito o televoto. Ela vai sugar muito o televoto na primeira metade. É isso. Enfim, aí isso foi tudo isso. Isso que temos no momento para a primeira metade. E na segunda metade nós temos apenas uma música confirmada, que é da República Tcheca. Oh, fale. É só uma nota extra, que me lembrei só depois, infelizmente. Em relação ao MGP, são duas notas, né? Uma positiva, que é o formato, já viu palco ser barato, o formato melhorou. Já não temos duelos entre artistas, as canções são todas votadas no geral, e portanto não tivemos assim grandes acidentes de percurso, como noutras edições, não é? Canções ficavam pelo caminho demasiado cedo e tal. E outra, a nota em relação a performances e encenações. A encenação, mais ou menos, conta bastante, porque eu não consigo defender a encenação do Ulrico, por exemplo. Não consigo defender. Só o grupo de violinistas, eu pensei, bom, não. É. E sim, apesar dela ser ótima, né? Ser uma deusa e tudo o que mais, o problema é que realmente não. Esperava, inclusive, ficar à espera de algo diferente na final do MGP, mas não ocorreu, e então pronto. Não dá para defender esse aspecto. Mas sim, continuamos. Só eu quero adicionar uma coisa. O problema da Uriki é que ela tentou fazer quase a mesma coisa que ela fez com da última vez que ela esteve no MGP. Por isso que ela não ganhou. Pois. Tem esse problema. Mas pronto, né? Sempre tem o Gai e Second Chance, porque com certeza vai ser ela. Não, o Mami Tsunami, pelo amor de Deus. Deus me livre. Não, eu acho que vai ser o Yoni. Yoni também é outro que seria lindo se tivesse ganho. Eu acho que pra mim a questão pra mim, eu esqueci de comentar isso. O luto da Uriki, a questão é a seguinte. Eu não acho que Queen of Kings vai ganhar o Eurovision. Eu não acho. Também não acho. Não. Então, assim, eu não acho que nenhuma música... Ainda que a seleção do MGP tava forte, eu não acho que nenhuma das músicas ali tinha chance de ganhar o Eurovision. Então, já que nenhuma vai ganhar, então manda o Rick pra ela ter a experiência dela. É isso, gente. É isso que eu tinha pensado. Já que nenhuma música vai ganhar. Ah, gata, mas aqui não é a fundação caridosa do MGP. Olha, gente, a cara... Desculpa lá. Nossa, gente. It's not RuPaul's best friend. Se ela quer ir pro Eurovision, é muito simples. Ela entra na Algae norueguesa e compra os ingressos e vai. Gente, olha, Cairo Braga aqui, ó. Próxima ligação, que tempo corre. Então, próxima ligação é a Tchequia. Com o grupo Vesna, com a música My Sister's Crown, Cairo Braga. Sestra Cressiva, Odicina, Crona, Tenena, Crona, Troia. It's a bop, it's a hit, it's everything. Eu amo. Na NF Tcheca, que foi Another Moment. Ainda assim, melhor que a da Irlanda, só pra falar. Não, a ver, é muito melhor que a da Irlanda em diversos aspectos, apesar de ter durado só 45 minutos. Até nisso foi melhor que a da Irlanda. Até nisso foi melhor, pois também é. Isso conta a favor, né? Em comparação. Mas o que eu ia dizer é: a NF Sueca, a NF Tcheca, eu tinha só duas canções valiam a pena: era Ghosting. My Sister Crown. E My Sister Crown era a vencedora óbvia. Mas assim, muito óbvia. Infelizmente, passei por uma grande decepção nessa NF. Que a Marqueta Yerglová trouxe uma canção e uma performance que são um lixo. Não, ah, pelo amor de Deus, né? Uma canção que chama Rap e o refrão I Make Me Happy. Ah, pelo amor de Deus, né? Depois de um Oscar. Não. Oscar e Tony. E Tony. Porque ela tem um Oscar e um Tony pela mesma obra. Atenção. Onde é que tá essa pessoa? Não é a mesma Marqueta, desculpa. Aí, na entrevista, quando ela disse por quê que ela decidiu tentar o Esquiz esse ano, porque a filha dela pediu.
A filha dela convenceu ela. A filhinha dela, que é miúda. Aí eu entendi por que que essa música é ruim. Porque ela e o marido dela falaram: ah, é, a nossa filha quer, vamos fazer uma musiquinha pra ela, vamos. Aí a broadcaster achou por bem. Aí eu repito o que eu falei sobre o Johnny Rotten: de maneira nenhuma equiparando Marqueta Yergovla com Johnny Rotten, pelo amor de Deus, tá? Mas eu faço o mesmo questionamento. Ela estava lá, não porque a canção dela era uma das melhores dentro das centenas de inscrições que eles receberam, mas pelo clout. Porque ela é a Marqueta Yergovla. Do mesmo jeito que, assim, a canção dela do Song Vagneplan, eu nunca sei pronunciar o nome da NF islandesa. Um dia eu chego lá. A canção dela da NF islandesa do ano passado não era também nada. Assim, absurdo, mas era uma canção sólida, tipo, boa. E eu ainda assim fiquei com a impressão de que ela também só foi chamada pro Songvagnin porque ela é a Marqueta Yergovla. Então, assim, há este probleminha, que parece que as comissões de seleção, quando acontece isso, em determinados países, parece que eles fazem assim. Então, X dessas vagas tem que ser por clout, não por qualidade. Por isso é que no FTC, boa parte são convites, ou a maioria são convites, para evitar já esse problema. O ego nunca mais Exato. parava com algumas pessoas. E também por isso que o Benidorm Fest dá certo. Ui. Mas pronto. Ui. Né? Mas nós vamos chegar lá também. Mas enfim, eu acho que é uma qualificação garantida. Na minha opinião, é uma qualificação garantida. E na final. Pode surpreender mais ainda do que as pessoas estão esperando positivamente. Porque é claro que no palco do SQZ elas não tinham tantos recursos, né, assim. Mas eu acho que elas podem trazer uma grande performance para o palco de Liverpool. O que eu gostaria é que elas trouxessem elementos do vídeo, porque o vídeo é muito lindo, muito, muito lindo mesmo. Eu queria muito que elas trouxessem. Eu não queria que elas fizessem copy-paste do vídeo no palco, mas eu gostaria muito que elas trouxessem. Porque eu acho que é um complemento muito bom para a mensagem da música. E elas vêm aí também com uma proposta internacional. A canção é cantada em quatro línguas. Enfim, estou torcendo muito, muito por elas. E gosto muito da música. Muito, muito, muito. É outra statement song, na minha opinião. Mas elas são muito mais explícitas do que o Letry. Fábio Barbosa. Eu tenho alguns sentimentos mistos em relação a Vesna, porque gosto imenso da canção, claramente as minhas preferidas até agora, e também quanto ao nível geral até agora, também não seria difícil, mas elas são realmente boas. Eu não duvido que a encenação seja impactante em Liverpool, sobretudo porque quem tem a capacidade de compor e de construir um videoclipe como aquele terá a sensibilidade de criar uma encenação também que fique na memória, nesse aspecto. O meu único medo é os votos de solidariedade que sabemos que se estão deslocados da Ucrânia vão concentrar-se na República Checa porque o tema é o mesmo. Haverá esse tipo de efeito? Será? A confirmar-se, eu não gostaria que isso acontecesse. Porque se pela segunda vez na Eurovisão tivermos uma vitória ligada ao evento à situação da Ucrânia, segunda vez seguida, não é? Os danos para o evento serão um bocado incalculáveis, não é? Para já, porque nos próximos anos, enquanto houver o conflito, não haverá esforço nenhum de outras delegações, não é? Que não há, não dá o tempo. Já este ano já questionava se vale ou não a pena. Em todo o caso, se por aventura trouxessem a primeira vitória para a República Checa, seria interessante. Para já, porque é um novo país a vencer. E depois, porque é um país que não faz a menor ideia do que é a Eurovisão. As audiências são mínimas, a fanbase é diminuta, portanto, poderia ser a possibilidade da República Checa começar a ter um público interessado na Eurovisão, por via de terem que organizar o evento. A ver, vamos. De resto,
claramente qualifica, claramente dá-se a bem na final, e elas merecem. A ver se, entretanto, a fandom as deixa em paz, porque conflitos com a nacionalidade das pessoas já deram, não é? já não há paciência. De resto é isso. Beck. É, não tenho muito a acrescentar, concordo. E sim, contender para ganhar a porra toda. E eu fico feliz que é contender por, pelo que o Fábio disse, por a Tcheca não ter ganho, eu acho. Mas eu não tinha parado para pensar no fato, ah, vamos ter uma segundo vencedor, tipo, com ligação ao a questão geopolítica do continente no momento. Sempre, tipo, duas, acho que nunca tivemos tanto duas vezes em seguida, assim. Acho que talvez, sempre vai ter um pipocando na história do concurso. Eu acho que não tinha parado para pensar nisso. Isso pode ser um problema. É porque, por as mesmas razões que tudo isto é tão difícil de se lidar, é que nós, os conflitos que aconteceram antes, tipo Sarajevo, a questão de Bósnia, etc., não envolviam concorrentes com emissoras dentro do concurso, não é? E depois, na questão dos Jugoslávia e das guerras nos Balcãs, a emissora da Sérvia ficou suspensa antes de sequer pensar, não é? Portanto, na altura em que a Sérvia passou a ser a Sérvia Montenegro, ficou suspensa até os anos 2000. Portanto, não havia possibilidade de ter pessoas envolvidas no conflito dentro da revisão. É um cenário inédito, né? No concurso. É esse aspecto. Ah, isso eu não sabia. Pois é. E só queria, falando do SQZ, queria só dar um beijo pro Rodan com o Introvert Party Club, que pra mim também é uma música incrível que entrou na minha playlist. É isso, gente. Justo. Eu sei que tava todo mundo falando de Vesna e Pan Rabbit, é sim, ok, concordo, mas, gente, a música dele é muito fofinha e acho que merece ser lembrada. Enfim, gente. Semi-2. Semi-2, a gente tá... Enfim, primeira metade. Começamos pela Bélgica, com Gustav, com Because of You, que... sou eu. Então, semi-2 é semi-wildcard, né? A gente não sabe o que vai acontecer. Eu gosto de Because of You. Eu gosto da música, tá na minha playlist. Acho que ele... gosto da performance. Eu só colocaria dançarinos de Vogue. Mas tudo bem, a gente tem... eu colocaria um... Porque no momento só temos ele e duas... acho que... e as duas backing. E eu colocaria... Ah, bota os três dançarinos. Já que tem... Porque tem Vogue nas projeções. Já que tem, então coloque três dançarinas de volta, e é isso. Mas, gente, eu acho que a minha sorte é que eu não acompanhei a NF belga. Então eu não fiquei meio imune a toda a questão, tipo, de não ser o grande favorito da fandom a ganhar, ao contrário das questões, por exemplo, de MGP. Essa NF belga foi bem bizarra, na verdade, né? Com esse lance de duas músicas e daí escolhendo uma. Não sei se isso foi um formato que deu certo, como eu disse, não acompanhei. Mas o lado bom é que tivemos duas músicas por artistas, e todas elas estão no Spotify. E uma coisa que é engraçada do Gustav é que eu gosto mais da música que ele não escolheu, que é The Nail. Eu acho que se a gente tivesse escolhido The Nail, então, eu acho que as duas músicas são boas, mas em critério de competição, para mim, The Nail seria mais competitiva que Because of You. Mas, enfim, gente, eu acho que para mim, no momento, é 50-50 se qualifica ou não. Gostaria que passasse, porque ele é claramente uma pessoa queer e a gente sempre valoriza os nossos. Caio Braga. Eu amo, adoro, escuto com frequência e gosto das duas. Gosto de Because of You, gosto de The Nail. Mas eu acho que se ele fosse
com The Nail, ele não teria ganho a NF. E é isso, gosto muito do Senhor do Chapelão. Quero que na performance também tenha dançarinas de Vogue e quero que tenha mais destaque para as backing vocals. Uhum. É, cenicamente falando, porque obviamente que na música elas cantam bastante, mas eu quero elas um pouco mais ao lado dele, eles fazendo uma movimentação cênica, enfim, é isso que eu quero pra performance, mas veremos. É, beijos para o Gustavo, gosto muito. Fábio. Essa música eu também gosto bastante, eu acho que a fandom está sleeping on it, acho que vai dar muito melhor do que as pessoas pensam. Claro que não sabemos o que vai acontecer com boa parte das canções que faltam escolher, mas esta acho que tem algum poder de motivar as pessoas a votar, de ficar na memória do que é necessário. E é forte em termos musicais, ele canta bem, tem presença. Pensaram numa encenação decente para a NF, portanto, haverá algum esforço também em Liverpool, certamente. E a NF belga, vou tentar ser conciso em relação aos meus comentários sobre o que o Eurosong foi. Quando ouvi as canções que foram apuradas, achei que eu não senti propriamente que houvesse nenhuma com winner potential, ao contrário do que algumas pessoas disseram sobre as canções que perderam, as duas grandes favoritas. Não achei que tivessem potencial para ganhar. Mas eu também fiquei underwhelmed no geral ao vivo e pensei, porque não as favoritas? O que não me ocorreu realmente é que a Bélgica é o que é. E a Bélgica são, na verdade, duas nações forçadas a conviver uma com a outra. E numa final organizada pela emissora Flamenga, dificilmente dariam a vitória a um intérprete que fala francês. Isso não tinha ocorrido nunca durante o evento. E ambas as favoritas eram francófonas. E isso é um bocado de chá que só me ocorreu mais tarde. Pronto. Dito isto, estou contente com o que temos, com o Gustavo. E fico a torcer. Gosto e simpatizo. E ficamos a torcer pelos nossos, sobretudo quando não são assholes como o Imri. Ou como o Imri, não, como I am, do ano passado, qual o nome O dele? Mikhail Michael Dendavi. Bender, isso. Michael Dendavi. Ao contrário dele, não é? Pessoas Ah, e aparentemente quem fez as projeções, os visuais, foi o marido do Gustavo. Gostamos muito. simpáticas. Excelente. Famílias queer. Amamos. Crescemos. É isso, gente. Amamos ver. Enfim, Próxima ligação. próxima é a Dinamarca com o Riley com a música Breaking My Heart, Cairo Braga. Não, Fábio Barbosa. Riley, eu não desgosto da canção em si, na medida em que podia ser banda sonora de Heartstopper. E é esse tipo de canção assim, docinho e tal, que tem um ambiente, que é gira. E pronto, eu não desgosto à conta disso. Gosto menos de toda aquela polémica de o rapaz ser uma figura praticamente fictícia, que mente sobre a idade, que tenta tirar 5 anos à cara dele para tentar vingar no mercado coreano, todo esse tipo de chacra. Pronto, não. Dito isso, não desgosto. Se qualificar, está bom, acho que sim. É mais um tipo de canção que não tínhamos visto, acho eu, antes, na Eurovisão. E que pode funcionar, tem um público. Tem uma geração claramente TikTok que está ali, que se identifica com. Acho que sim. Back. Então, eu gosto, especialmente comparando a competição no DMG. Com exceção do Soren com o Ligue Herc, aquela poderia ter sido uma alternativa. Mas, gente, Breaking My Heart é uma canção tão inofensiva, tão inofensiva, e eu acho que isso põe ela em risco. Se ela estivesse na semi, ela estava morta. É isso. Ela ia ficar ali. Como está na semi-2, talvez. Sim, existe a questão da geração do TikTok e tal, mas eu sempre penso assim, tipo. É que, por exemplo, nessa semifinal, eu vejo. Talvez a geração TikTok tenha a Eslovênia para votar. Talvez.
Não sei. Talvez. Mas, enfim, é que eu acho assim. A minha reação minha e do Fábio é bem do tipo, a gente gosta, mas também se for pro final, não, se for pro final, legal. Se não for pro final, a gente não vai sentir falta. Como é? E esse tipo de atitude não gera votos, né? Pois. Não. Não, sabe não. É isso, enquanto isso, a gente não sabe se ele tem 20 ou 25 anos. Inclusive, tinha, falaram, eu tive um post no Reddit, mas acho que era mentira, que ele tinha a mesma idade que a Lazara da França. Só que aparentemente a Lazara já está nos seus 30, então não era verdade. Quem sabe? É, então, gente, o tempo é uma construção, o tempo é uma construção social, gente. É isso. A próxima ligação é da Estônia com a Alika com Bridges, Fábio Barbosa. Das canções que foram qualificadas até agora, é das minhas, acho que posso dizer, das minhas preferidas. Não que tenha necessidade de ver uma canção, tipo, uma balada by the book, Painting My Numbers, a vencer, não é esse o caso. Mas a intenção está lá, a canção é interessante, é uma boa balada, nesse sentido, gosto. E nas opções que havia na Silau também, acho que sim. É uma das opções que mais vale a pena. E nesse sentido, pronto, fico a terceiro. Qualifique. E acho que vai, porque em termos, se uma pessoa está arriscada na Eurovisão com uma balada, ao menos que tente cantá-la bem, ela é uma ótima intérprete, portanto vai acontecer. Ela qualifica certamente e acho que não há questões. E nesse sentido, não, ainda bem para a Estónia. Ao menos qualificam com alguém que não é genérico. Também é um upgrade. Ah, Braga. Era uma das minhas favoritas do Estilau esse ano. Bridges, fiquei muito feliz dela ter ganho. Ela realmente é uma ótima intérprete. E... mas talvez é assim, pronto. Nós temos ainda chances de não nessa semi especificamente, mas acho que na semi 1 há chances de termos outras power ballads anunciadas, selecionadas ou o que seja. Não acho também que é uma canção, uma proposta para ganhar o concurso, mas estou feliz que ela esteja. E eu acho que ela tem chance de qualificar nessa semi-2. E eu só vou discordar um pouquinho do Beck, porque eu acho que o Riley da Jamaica já há canções o suficiente na semi-2 anunciadas para eu dizer que ele não vai qualificar. Na minha opinião. Mas eu acho que a Alika vai qualificar sim. Mas eu não disse que ele ia. Música. Beijos, Alika. Não, você disse 50-50. Pra mim não é 50-50. Pra mim é mesmo... não vai qualificar. E é isso. Gosto muito de Alika. Beijos pra Alika. E gosto... ah, eu tenho uma coisa pra falar sobre Bridges. Gosto muito da letra de Bridges. Sim. É uma das minhas letras favoritas desse ano até o momento. Daniel Beck. Ah... eu lembro que eu e Cairo Braga assistimos ao vivo a Alika cantando na semifinal 1. Sim. E nós estávamos assim, sentadas, apenas olhando, assim, ah, vamos ver o que vai ser. E aí ela cantou, a gente levantou e aplaudiu, porque não tinha como não fazer isso. Foi muito, muito bom. Eu antes das semifinais, eu tava torcendo pra Cici, porque eu acho que a Cici tem que ir. Mas depois de ver a performance da Liga, eu olhei assim, tá, gente, é isso. Pronto. Pronto. É outra que eu gosto muito da interpretação. Ela é a interpretação dela que... sim, a balada não tem muito... Não é genérica... no sentido de não trazer nada novo, mas quando você tem uma intérprete que vende, tipo, é isso que a gente precisa. A gente não precisa trazendo, tipo, o conceito todo. Tudo bem que a gente adora um conceitão aqui, mas também não precisa ser tudo conceito. A gente aceita um tradicional quando é bem feito e bem entregue. E é isso que a gente tem aqui. Queria falar mais uma coisa do Estilau, esqueci. Ah, qualificar. Ela tá dentro, ela coloca o qualifier. Tipo, as pessoas. Tem gente que diz que.
Ah, não, mas é uma balada, é televoto. Gente, as pessoas votam em balada. Tão loucas, pelo amor de Deus. As pessoas votam em baladas. As pessoas gostam de baladas. Ou qualquer pessoa que tenha o mínimo de coraçãozinho da pessoa, que tem um mínimo de, um mínimozinho de gatilho de uma power ballad, vai ouvir Bridges, vai votar em Bridges. É isso. As coisas estão se encaminhando para não ter nenhuma outra power ballad. Talvez o Chipre venha com uma balada, mas vai ser uma balada masculina, então não sabe. Uhum. Fábio. Então não vai qualificar aquelas. Então, uma das coisas que li ainda ontem no Reddit, um comentário que eu tive que tirar um screenshot, que realmente está lá. Só a última vez que o Neurovisão venceu um bop foi literalmente há 10 anos. Euforia. Desde então, não aconteceu. E até hoje as pessoas acham que é necessário ser a tempo, dançável, mostrar não sei o quê. Mas toy, gente. Um bop, mas com um certo figurino, atenção. Uma Chanel ou uma Helene, não uma... Né? A neta, as pessoas criticam a neta porque a senhora não é small size. Né? Okay. Tá fandom. Bop também no sentido de ser uma coisa comercial, ADN, né? Um toy por si só já sai um bocado da caixa. É mais criativo do que, na minha entender, também. Em todo gente, caso, desde que um bop comercial venceu, foi há 10 anos. Vocês acham que é o único que funciona? Na revisão. Já viu? Gente, mas a semi-1 do ano passado, qualificando só por televoto, tá? Eu contei, porque eu vi isso, fui conferir. Qualificar a Grécia, a Holanda, Portugal, a Islândia, Lituânia. Gente, as pessoas votam em baladas. E depois, quando acontece haver duas baladas, ou duas de qualquer coisa, as pessoas dizem, cancela uma outra. Uma vai anular a outra. Como se houvesse dois géneros musicais no mundo. Exato. Exatamente. como se o Maneskin não tivesse ganhado há 2 anos atrás. Não. Ao mesmo tempo, tipo... o Blind Gel também correu bem. Tipo, sim. Rock, os dois. Ou as pessoas comparando, exato, a Croácia esse ano com a Moldávia no passado. Enfim, gente. Pelo amor de Deus. Não, teve isso. Enfim. Não foi. A próxima. Continuando. Próxima ligação é a Romênia com o Teodor Andrei com a música DGT Off and On. A Romênia que esse ano foi melhor que a NF da Romênia, estava melhor que a NF do ano passado. O que não quer dizer muita coisa. Gente, tinha umas... Eu vi que, tipo, eu não acompanhei a NF Romênia porque era muito cedo. E até pro meu jet lag, começava 4h30 da manhã aqui. Só que, aparentemente, tipo, no live stream, a primeira música não foi, porque deu problemas técnicos. E teve uma performance que o LED atrás ficou parecendo, deu bug e apareceu com ícones do Windows, tela azul do Windows. Sim. E nenhuma dessas duas performances... E nenhuma dessas duas eles deixaram cantar de novo. Uau! Que foi a... Acho que a primeira foi a da Dayona. E a segunda foi a do Ocean Drive. Uau! Também, né? Foi isso. Esse era, não. Já era. Desolé. Já era. E aí, no fim, nós tivemos DGT ganhando, ao contrário, apesar que a fandom queria os bops, né? Mas não tivemos os bops. Assim, gente, eu vi a performance do DGT e eu gostei. Eu gosto da voz dele, mas pra mim é que nem Dinamarca. Assim... no início eu até tinha gostado mais, assim, mas hoje, depois de ouvir mais umas vezes, eu olhei assim, tá, não sei se eu vou, não sei se eu preciso disso na final. É isso. Fábio. A voz está lá, de resto, para mim, também não sinto falta. É o que é, é o que me ocorre dizer.
não me faz, não suscita emoção nenhuma. E é só, por mim não, claro. Não. Próxima ligação. Ela tá louca, gente. Saudades, urso. Chamado. A próxima ligação é Austrália com a banda Voyager com a música Promise. The calling is coming from inside the house pra ti. Isso. Então, mas começa com o Fábio. O Fábio está excited. Então, eu não previa que fosse assim de repente apanhar tanto a minha atenção, mas eu acho que sinceramente, e mesmo tendo em conta que existe Vesna, eu acho que a Austrália neste momento é a minha segunda canção preferida do ano. And I'm not being ironic about it. Tendo em conta que Blanca Paloma está em primeiro, acho que segundo neste momento é a Austrália. Gosto bastante. Acho que para já tem mérito, ao contrário de pessoas como Maxi Rainbow, dirão, eles têm mérito. Conseguir transformar um género tão complicado como o prog numa canção de 3 minutos que vai a tantos lugares, que é verdadeiramente uma journey, e funciona. E além disso, é uma banda que tem experiência com o mais acaba, sabemos que vai funcionar ao vivo. É uma canção que eu dou para mim a cantarolar e durante o dia, mesmo apesar de não ser a coisa mais comercial do mundo, talvez. Eu não sei o que dizer, funciona. E ainda assim, voltando ao tema da fandom só conhecer dois géneros musicais, Fuego ou Arcade, já existem pessoas a comparar isto à área da Finlândia, que obviamente são a mesma coisa. Não, só que não. Bitch, what the fuck? What the actual fuck is this? E então, eu acho que sinceramente a Austrália... Este ano não há júris nas semifinais. Nós geralmente beneficiamos mais do júri porque enviamos qualidade e o júri costuma reconhecer isso. E os géneros que enviamos são radio-friendly-ish, geralmente. E o público europeu tende a desvalorizar-nos. Portanto, o que é que vamos fazer? Vamos atacar por algo que seja impactante e um bocadinho camp, não é? E então o Voyager preenche essas caixas e acho que é uma estratégia interessante que vai resultar. Eu vejo-os a qualificar, sinceramente, sobretudo depois de os vermos ao vivo em Liverpool, acho que sim, claramente. Pronto. E nesse sentido, ainda bem a Austrália, eu fico a perceber. E eu sou lá que renove o contrato. Eu quero ver a Austrália todos os anos, até ao fim da minha vida na Eurovisão. Eu preferia ver a Austrália várias vezes, versus certos países que, sinceramente, não estão nem aí, né? Portanto, para esse entusiasmo e com propostas destas, sim. Congrats. Beck, Austrália. What do we say about Voyager? Então, gente, eu tô feliz, gente. O Voyager tá tentando desde 2020, pelo menos, que a gente saiba. Em 2020 eles tentaram proceder The Sides, eles não passaram. Com Runaway, que é uma música incrível. Depois tentaram novamente em 2022, ficaram em segundo lugar, primeiros no televoto, terceiro no júri. E agora com seleção interna e potencialmente a última participação da Austrália, espero que não, mas potencialmente eu acho que faz sentido sim mandarem eles. O Daniel, que é o frontman, ele já falou que é apaixonado por Eurovision, então eu só imagino o quão entusiasmados eles devem estar. Eu estou muito, muito, muito puta com a reação lukewarm da fandom com essa música. Eu não consigo entender, compreender o que se passa na cabeça dessas pessoas. Uma das coisas que as pessoas falam, Dreamer é melhor. Gente, Dreamer, que é a música de 2022. Gente, Dreamer, vocês assistiram ao vivo, tem uma performance ao vivo. Promise, vocês não têm. Exato. Não dá pra comparar. Além disso, eu discordo. Acho que é melhor. Eu também gosto mais de Promise, mas enfim, sabe? E assim, a única coisa assim, que talvez me deixou um pouco assim, mas isso é porque eu sou daqui, eu sempre quero que a gente ganhe, é que eu não senti o Inner Vibes com Promise, ao contrário de outras músicas que a gente comentou já. Então, okay. Isso pra mim é... Ah.
E a Austrália sempre tem uma uphill battle para conseguir ganhar. Eles têm que fazer o dobro de que os outros países ganhem. Uhum. Então, mas assim, quanto à questão do televoto, eu queria lembrar uma coisa: a Austrália nunca teve problemas com televoto nas séries. Elas sempre foram problema foram na final. Sheldon Riley qualificava só com televoto tranquilamente ano passado, sendo que ele, a performance dele era na primeira metade. Eu lembro-me, havia algum tipo de desnível nas séries entre o público e os júris? Bom, mas isso é... Bom, primeiro que o público que assiste a SEMIs é muito mais focado, talvez, mas também porque tem menos países, tipo... E também porque o televoto no passado foi completamente desnivelado. Sim. Então, quando você tem 40 países, aí é muito mais difícil você pegar e votar, mas quando você tem apenas 15 ou 16, no caso, as pessoas votam. As pessoas votam. Sheldon passava com televoto, a Jessica Mabuy passava com televoto, Kate Miller-Hyde, o único que eu acho que não passava era o Isaiah. O Isaiah acho que não passava com televoto. Certo. Mas, então, vai qualificar. Talvez feche a semi. Talvez feche a semi. Eu tava achando que a Eslovênia ia fechar a semi, mas depois que isso foi antes de anunciar o Voyager. Cairo Braga. Concordo, acho que as comparações com Dreamer são ridículas. Dreamer foi ano passado, esse ano é outra música, aceitem. Move the fuck on. E eu gostei também, mas eu preciso escutar mais vezes. Mas uma coisa que eu gosto, que eu gostei, porque pronto, acabei que não virei um ouvinte do Voyager, né? No passado escutei as canções do Australia Decides. Mas pronto, foi isso. E gostei muito de ouvir essa mistura que eles fazem do tipo de um synth pop dos anos 80, mas também é metal, com uma pitadinha de uma música eletrônica atual. E eles, como banda, são muito carismáticos. Vocalista ótimo, como o Fábio disse, eles são experientes. Essa experiência conta muito porque eles vão trazer no palco. Eu tô muito animado. Também acho que eles classificam fácil. A batalha vai ser mesmo na final. E que vem a Austrália, que vem a renovação, pelo amor de Deus, EBU, pare. Sobre esse assunto, eu acho que nós só vamos saber disso no segundo semestre. Sinceramente. Eu também acho. Não. Enfim. Mas é isso. Enfim, a próxima seria a Albânia, mas nós já comentamos sobre a Albânia na edição passada. Exato. Então passa-se a Lituânia com a Mônica. Gente, é Linkite? Linkite? Quem sabe? Sou eu. Mônica Lin, gente. Com a música Stay. E o meu comentário para mim é que o título da música diz qual é o destino dela. Coitado. Gente, eu gosto dela. Eu não gosto da música. E assim, eu vou falar uma coisa. O Babandon, para mim, assim, cancela. Cancela tudo aquilo. Deu tudo errado. O Babandon tinha uma das músicas que para mim podia ganhar o Eurovision, que era a música da Petúnia. E ela foi completamente, tipo, descartada. Tipo, jogaram assim, tipo, ignoraram. Assim, tipo, a gente não existe. Ah, tá, a gente vai deixar você ir pra final, mas é isso. E o pessoal tá triste porque a Ruta Moore era a outra grande favorita pra ganhar. E o pessoal, não, mas a Ruta era melhor. Gente, pra mim a Ruta também não era... Assim, eu gosto da música, entrou na minha playlist. Mas é isso. Fábio, suas opiniões sobre Stay. Eu também fiquei desapontado com a não vitória da Petúnia. De resto, eu confesso, eu tentei assistir por várias vezes o Pamandon nas sémias, na final, e desisti sempre a meio. Foi doloroso. É a conclusão geral, este ano, do Pamandon.
E os resultados confirmam. Acho que a canção em si, se passar, será por demérito de outras, sejam piores. Não é que a canção seja má, mas realmente não dá. Esse é o problema. Então, imagino que seja mesmo para outras que estejam a ver. Não é este ano que vai acontecer o que é que seja de importante para a Alemanha. Se qualificarem, enfim, havemos de os ver lá no fim da tabela, no final, e aí é o máximo que podem aspirar. Claro. Infelizmente concordo com vocês. Eu queria muito gostar dessa música. Assim, mais. Mas o problema é que ela fica... Ela é meh. É. Assim, eu adoro assistir a performance. Tipo assim, eu acho que a gatinha arrasa, assim. Ela tem o carisma, ela tem a voz. Mas... Essa música... Não. Não chegou lá. Enfim. The Land of Two Monicas, né? Infelizmente nem todas as Mônicas podem ser bem-sucedidas. É isso. Ok. E a próxima, a última dessa semi é a Eslovênia, com a banda, mais uma banda, Joker Out, com a música Carpe Diem. Caro, começa você. Terceiro exemplo até o momento do trope da banda de meninos bonitos com músicas divertidas. Ok? Só gostaria de deixar isso claro. Gosto da música, sim. Gosto dos meninos bonitos também. Gosto das roupas que eles usaram no vídeo. E gosto da música e tal, mas tenho minhas dúvidas se qualifica ou não nessa semi-2. Tenho as minhas dúvidas. Mas é uma música que vai pra playlist. É aquela música que você mexe o ombrinho e curte. Eu só fiquei, assim, também um bocado surpreso da Eslovênia ter escolhido alguma coisa que também é similar em vários aspectos ao ano passado. Mas, se é pra fazer esse tipo de comparação, eu prefiro Disco do LPS do que Carpe Diem. Mas gosto de Carpe Diem. Beck. Então, entendo a comparação, mas o Joker Alto tem mil vezes mais experiência que o LPS. Esse aqui, talvez... Cadê, né? Oi? Como assim, cadê? E mesmo assim, eu prefiro... Sim, mas a questão é performance, né? Como é que vai ser a performance? Ah, não, mas eu não tô especulando, porque eles só têm vídeo, né? Eles têm... Não, eles têm a performance deles ao vivo. Ah, eu só vi o vídeo, ok. My bad. Isso aí demonstra claramente aqui, ó. My um bad. Exemplo aqui da fandom tóxica que não faz o seu. Foi a única que eu só vi o vídeo. Me escapou que eles tinham performance ao vivo. Mas agora, sério, recomendo que você assista, que é melhor que o vídeo. Ok. Gosto de Joker Out também. Gosto muito. Mas eu queria falar. Para mim, ela entra na mesma que a Letônia, no sentido de competitivo, só que ela entra no mesmo balde. Só que tem uma grande diferença. A Eslovênia está numa semi menos forte e ela está na segunda metade. E por isso que eu acho que ela qualifica, ao contrário da Letônia. Mas é para mim, e acho que também, enfim, se eu for comparar a performance da Letônia com a performance ao vivo da Eslovênia, eu acho que a questão do carisma é muito mais forte com os Joker Out do que com os Southern Lights. Acho que eles conseguem usar isso mais também. Eu acho muito... Uma coisa que eu achei interessante da Eslovênia é que ela está, tipo, no topo do ranking de várias pessoas da fandom. O que é uma coisa que me deixou um pouco surpreso.
Porque, tipo, achei que o fandom queria os bops e tal. E aí vem uma banda com uma música mais meio indie pop. Eu pensei, nossa, será que a fandom vai gostar? Mas a fandom ficou obcecada. E eu fiquei positivamente surpreso. E também positivo, e também, sim, feliz com a Slovenia estar arriscando, porque isso é um risco. E eles vão fazer uma versão em inglês, mas já confirmaram que a versão no Eurovision que eles vão cantar vai ser em esloveno. Então, é isso. Fábio? Gosto e acredito também que vão passar pelos pingos de chuva. Eu acho que não está garantido que qualifiquem, mas em todo caso acho que mais provável que sim do que não. Até precisamente porque tem carisma ao vivo. Pessoalmente, enfim, também acho que a minha fase de ouvir Tudors Cinema Club já passou, então pronto, não sempre estou claramente entusiasmado, mas fica por que a Eslovénia. Fica por ser para a Eslovénia, porque realmente tem sido uma delegação com altos e baixos, então ao menos que encontrei o seu chão. Realmente há bandas e artistas novos com carisma, é onda, de facto, para se darem seguida. E pronto, espero que eles o tenham em Liverpool, acho que vai. E o facto de realmente estarem na segunda metade da segunda semifinal vai denunciá-los, tendo em conta, inclusive, o cenário. Do resto dessa metade, acho que sim, claramente. É o que tenho a dizer. Não está no meu top pessoal, mas chega a torcer na mesma. Por a Prince of Elevate. É isso. Eu só queria falar uma coisa sobre o Tudor Cinema Club. Na verdade, duas coisas. A primeira é: You don't know just what you cause you're not alone. And you're not alone. A segunda é: esse é literalmente o único hit que a banda teve em toda a sua história. E teve algum desses grandes festivais portugueses, não lembro se era o Superbox Super Rock, se era o Nossa Live, um dos dois aqui em Portugal, que anunciou o Outdoor Cinema Club como headliner. Agora eu tô confuso, mas acho que foi mesmo ano passado. E na propaganda da TV e do YouTube, era essa música que eles tocavam. E eu pensei comigo, porra, eles vão trazer uma banda que ninguém nem mais lembra que existe, que teve um hit há quase 20 anos atrás, e é justamente esse hit que eles tocam na propaganda, provando que a banda, ninguém lembra que tá banda, e eles são headliners. Gente, já faz 20 anos. Não, não faz tudo isso. Mas é na época que eu tava na faculdade, Cis. Ou seja, é porque você tava em São Carlos também. Então, pouco mais de 10 anos, então. Um Nossa. pouco mais de 10 anos. Sim, gata. É, gata. Sim. Então, gente, a gente ia falar dos Big Five que surgiram, mas acabou o nosso tempo. Então fica para a Fica para a próxima. próxima. Mas, só abusando um pouquinho, falar do que vai acontecer. Então, em algumas horas, nós. Rápido. Nossa. Rápido. Nossa, gente, vai deixar mais. Não, vou falar bem lentamente. Então, uma da coisa importante para quem ouve, que normalmente a gente fala bastante do Festival da Canção, a gente decidiu não falar, fazer. A gente não falou das músicas ainda, porque, considerando que vai começar em algumas horas, a gente achou que era melhor, vamos esperar ver as duas semis para ver as performances, a gente comenta do negócio como um todo. Ou antes da final, ou talvez depois, não sabemos ainda. Mas vamos comentar sim. Nós também vamos ter a final do Una Voce per San Marino. Se vocês não assistiram os vídeos de recaps das semifinais, por favor, assistam imediatamente, porque é uma peça maestral de entretenimento que somente San Marino poderia trazer para nós. Qualidades. Eu gostaria de expressar a minha gratitude, tipo, honestamente, porque assim, é tipo um Sanremo, só que do, sei lá, do, sei lá, qual é que é o mundo do Stranger Things lá, que tem o um mundo ao contrário. É o mundo Mundo invertido. Divertido. Então, se o Sanremo fosse lá, seria isso.
Com o Jack Snowfest também. Sim. E aí nós temos também a final da Finlândia, com onde o meu marido, Kária, vai estar competindo e provavelmente ganhará. Se ele ganhar, é o meu troféu, meu coelho. Pronto. Acabou. Ah, eu também. Não, falei primeiro. Você fica com suas bandinhas, o Denlight, o Denlight. Não, fica... Nós duas somos poli, filho. Não, mas o cara não divido. O cara é só possessivo. Ah, então agora é a monogamia condicional. Ah, entendi. Tá bem. E em algumas horas nós também teremos Lorin, ou Lorela, segundo a imprensa espanhola. A grande Lorela. O que vocês esperam da Lorela, gente? Vocês acham que ela vai ganhar o Eurovision? Vocês acham que ela vai... Você acha que é isso? Você acha que ela vai reinventar... Vai se qualificar. Você acha que ela vai reinventar arte como música, como arte? Não, não. Eu acho que ela vai se qualificar para a final do Melfest, depois a gente vê. Eu tenho grandes dúvidas que ela vença o Melfest sequer, né? Portanto, vamos lá ver. É que pelo ser que saiu. I can breathe in the air. É que tudo bem que tudo que temos até agora é um excerto, mas é um excerto de um minuto. E a menos que a música seja particularmente fragmentada em termos de composição, o que vem aí não me suscita particularmente grande interesse. Além de soar imenso a do Winner Takes It All. Diabo. Então. Não sei. Bom, o que eu tenho para dizer é: estou muito triste que trabalharei hoje à noite, não conseguirei ver nada, vou tentar. Vou tentar tirar minha hora do jantar enquanto estão passando as canções do Festival da Canção, para eu conseguir ver algumas. Eu queria ver o MK também, porque é uma das minhas NFs favoritas desse ano, porque a qualidade está altíssima, assim, no geral. Até as canções que eu não gosto muito não são canções ruins, são canções boas, só não me agradam tanto. E as minhas favoritas do MK são, obviamente, Kária Tcha Tcha Tcha, o Benjamin, a Kira e o Skulma. Entretanto, eu acho que desses quatro, quem tem chances reais de ganhar são o Benjamin e o Kária. Eles são os que têm mais chances reais de ganhar. Porque o Benjamin é muito... Eu não fazia ideia, obviamente, porque a gente não faz ideia. Mas eu fui pesquisar sobre ele. Ele é imenso e insanamente popular na Finlândia. Porque ele tem uma carreira pregressa como tipo, um artista pop boyzinho. E ele se assumiu uma pessoa queer há pouco tempo. Foi em 2021, acho. E depois disso ele ficou ainda mais popular. E a canção dele é simplesmente maravilhosa. É um bop tarado. Que o refrão é basicamente me coma. Ele diz com todas as letras, me coma. E Kária, porque é uma música doidíssima de festa também, que tem dois momentos, a música, e o Kária é mesmo um grande dum gostoso, e apesar dele ser um baixinho, ele é um grande dum gostoso, e é isso, o MK está servindo apenas qualidade, e novamente, a Illy arrasou no seu conteúdo extra, com aquele vídeo que nós amamos, que são eles ouvindo as canções dos outros pela primeira vez, sem saber quem são. Amo esse vídeo. Houve uma série de entrevistas que a entrevistadora ia na casa de cada um deles. Também super fofinha essa série de entrevistas. Não sei se o Kária se assume como uma pessoa queer ou não, mas ele faz comentários safados sobre muita gente de diversos gêneros, então fica no ar. A coisa fica no ar. Fica no ar. A coisa fica no ar, exatamente. E é isso. Queria muito ver o MK, mas pronto, vejo depois. Mas o Festival da Canção é a minha prioridade hoje. E é isso. Que seja um bom resultado. E o que mais nós temos hoje? Melfest, Temos a segunda semifinal. Temos a semi-2 temos a semi-2 do Songvagnen. Songvapnen. Também não sei se estou falando. Me perdoe, Bjork. E eu tenho uma novidade falando disso, gente. Eu vou compartilhar com os ouvintes. Eu vou ver Bjork dia 1º de setembro.
ao vivo. É isso, gente. Palmas. É isso. Logo, logo teremos uma pessoa sendo deportada, presa, porque ela vai invadir o palco e gritar. Bjork-me, por favor, Bjork-me. Just Bjork me, como diria Benjamin. Exato. É isso, amores. Considerações finais, redes sociais. Então. Daniel Beck. Sim, desculpa. Só porque ele tá mais longe. Instagram, BeckTheStarChild, Twitter, Beck_Daniel. Estou pensando seriamente em resetar o meu Twitter, porque o meu Twitter é mais por trabalho, mas resetar e fazer uma coisa só de Eurovision, mas não sei se vale a pena, porque o Twitter... O Twitter vai morrer, Cis, esquece. Então. E entrei no Eurovision, no Discord do Eurovision também, mas não sei como é que faz para me adicionar no Discord. Acho que tá Beck e Daniel também. Beck underscore Daniel no Discord. É isso. Muito bem. Fábio. É bom. Da minha parte, antes de passar às redes sociais, eu tenho que comentar que passei estas 2 horas a olhar para um ecrã em que vocês estavam representadas pelas viaturas CY e DP. Just to me. E por isso, eu estou disponível no Fediverso em fabio@fabiomembrosa.com e também estou no Discord, mas valha-me Deus, nem sei. Eu estou com what's in a name, mais um código numérico que, enfim, 0953. Quem apanhou, faça o favor. E pronto. Cara. É a DP no si. Muito bem. Primeiro eu gostaria de voltar, porque eu amo fazer esse tipo de coisa. Eu gostaria de voltar num assunto, numa dúvida no começo do programa, que era Let Tree. É Let Tree ou é Let Tria? E eu descobri que Let Tree em croata significa voo 3, flight 3. Ou seja, realmente, se calhar, é em croata o nome da banda. Tá bom. Ok. Então, arroba Caribaraga nas redes sociais. Meu Mastodon tá fora do ar, estou tentando resolver, mas é isso, gente. Arroba Caio Braga, escutem minhas músicas no Spotify e afins, e é isso. Eurobafos, importante, né? Eurobafos, então os links todos em linktree.com/Eurobafos, Eurobafos sempre com PH, ou em caiobraga.com/Eurobafos, e disponível o feed em todos os agregadores aí que o pessoal usa, apps e coisas assim, estamos lá. Eurobafos sempre com PH. E é isso, até a próxima. Aproveitem este super sábado que nós temos hoje. E cuidem-se bem. Beijinhos. Beijinho, beijinho. Tchau, tchau. Beijinho, tchau, tchau.